Sejam muito bem-vindos a todos e todas. Dentro de mais alguns instantes, nós daremos início à nossa 102ª reunião ordinária do Conselho Estadual de Meio Ambiente de Pernambuco. Nós estamos fazendo a verificação de quórum e, dentro de mais alguns instantes, daremos início aos nossos trabalhos. Sejam bem-vindos e eu peço a compreensão e colaboração de todos. Reforço a necessidade de que cada conselheiro e conselheira faça o registro de presença no chat, informando o nome completo, titularidade e qual instituição que representa. Sejam todos e todas bem-vindos.
Eu solicito ao pessoal que está na verificação de quórum a orientação para que a gente possa dar início à nossa reunião. Gostaria de saber se já temos o quórum para que a gente dê início à reunião. Por favor, informar no chat. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Gisela. Estamos aguardando aqui sua verificação de quórum para que a gente dê início à nossa reunião. Certo. Assim que tivermos o número mínimo de conselheiros presentes na sala, nós daremos início à nossa reunião. As meninas. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas à nossa 62ª reunião do Conselho Estadual de Meio Ambiente. Nós daremos início dentro de mais alguns instantes. Eu solicito ao pessoal que está na verificação do quórum que nos informe se já temos o número de conselheiros presentes na sala que nos permita dar início à nossa reunião. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Geraldo Miranda, de Petrolina, só para testar o áudio. Estamos me ouvindo bem, Geraldo. Tudo certo. Obrigada. Ainda não temos quórum, temos 21 conselheiros e conselheiras presentes na sala, precisamos de 25. A gente solicita a compreensão de todos, pedindo para que a gente possa aguardar por mais alguns instantes.
Nós já registramos aqui o número suficiente de pessoas presentes na sala. Eu, então, dou início, neste momento, à nossa 101ª reunião. Vou aqui apresentar para vocês a nossa pauta do dia, para que a gente possa, a partir da apresentação da nossa ordem do dia, a gente iniciar os trabalhos. Só mais alguns instantes. Dando início, então, à nossa reunião ordinária, mais uma vez agradecendo a presença de todos. Estamos já completando, inclusive, o número de reuniões, de realização de reuniões ordinárias. Já com esta reunião aqui, já fizemos as 4 reuniões ordinárias do ano. Então, a gente, após um período de inatividade em função do desastre do óleo, na sequência a questão da pandemia e das normas de prevenção e de isolamento social e de prevenção ao coronavírus, a gente retomou as atividades do nosso Conselho Estadual e a gente retomou tentando vencer uma pauta que estava represada. Temos realizado reuniões quinzenalmente. E na reunião de hoje nós temos como pauta, teremos a abertura aqui, não pelo senhor José Bertotti Júnior, ele inclusive justifica a ausência em função de uma reunião da Câmara de Programação Financeira e ele foi convocado para tratar do orçamento da SEMAS e por causa disso hoje nós teremos a abertura com a senhora vice-presidente Rafaela Viana, que será chamada tão logo a apresentação desta pauta. Também, na sequência, o espaço dos conselheiros, a gente apresenta a ata da reunião ordinária, a 99ª reunião, e na sequência a gente trata aqui da apresentação e deliberação da lei estadual e do regimento interno do Consema. E a nossa previsão é que a gente encerre essa reunião até por volta de meio-dia, meio-dia e 30. Então, a partir da apresentação aqui da nossa ordem do dia, eu gostaria de convidar uma mulher que hoje assume a função de presidente deste conselho, a senhora Rafaela Viana, ela que é secretária executiva da Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado de Pernambuco. Por favor, senhora Rafaela. Bom dia a todos e a todas. Só fazendo uma correção, Inamara, eu não estou como secretária executiva, né? Eu estou em SUAP, na Coordenação de Desenvolvimento Ambiental e Sustentabilidade. Então, só para fazer essa correção, trabalhando ligada à Diretoria do Meio Ambiente, na empresa SUAP, há alguns anos. É uma grande satisfação, né, estar aqui, mais uma vez, acompanhando as nossas reuniões do Consema. Elas têm sido bem intensas, no intervalo curto, para que a gente consiga, de fato, colocar em dia, como bem Namara colocou, nosso, digamos assim, passivo de pautas que estavam atrasadas em detrimento da pandemia. Então, queria trazer para vocês também
uma fala de uma reflexão que nós estamos fazendo constantemente em relação a essa pandemia. A pandemia, ela trouxe, de fato, um impacto econômico no mundo, e isso causou vários prejuízos a vários segmentos do mercado. Mas eu vi uma fala muito interessante no Valor Econômico, de um CEO, Marcel Fukuyama, do Sistema B International, onde ele diz o seguinte, eu trago para reflexão nossa, eu acho que o Consema traz muito, né? O Conselho Estadual do Meio Ambiente traz muito essa preocupação. E hoje, mais do que nunca, isso precisa ser associado à questão do desenvolvimento econômico, né? O desenvolvimento econômico precisa estar linkado com as questões ambientais, sociais, de sustentabilidade de uma maneira geral. Então, ele traz uma fala que eu acho que é importante nós, nesse momento de pandemia, refletirmos sobre isso. A partir de março, os investimentos que medem impactos ambientais, sociais e governança foram os que tiveram melhor performance. Investidores que não são especuladores buscam investimentos sustentáveis ao longo prazo. Eles costumam ter uma melhor performance, assim como tendem a contribuir mais para a sociedade e para o planeta. Então, reforça o entendimento nosso de que se hoje, né, os investidores não tiverem essa visão de futuro, né, de equilíbrio desse tripé econômico, social, ambiental, o sucesso, a chance de sucesso, ela é muito inferior para os investidores que se preocupam com essa pauta. Então, Inamara, eu trago essa reflexão para o Conselho, estando em Swap, né, trabalhando com muitas multinacionais e com muitos stakeholders. Então, é uma sensibilização e um discurso, e não só um discurso, na verdade, as nossas ações estão sempre voltadas para esse olhar, né, enquanto governo do Estado. Então, é isso. Queria agradecer aí a presença de todo mundo mais uma vez e dizer que a gente está à disposição aqui para contribuir e colaborar no que é possível. Ok. Rafaela, muito obrigada por suas falas iniciais, dando, então, aqui sequência a nossa 102ª reunião ordinária do Conselho Estadual de Meio Ambiente. Eu, neste momento, abro aqui para o espaço dos conselheiros, para que os senhores e senhoras, caso queiram se inscrever, possam ter alguns minutos para informes gerais a partir daquilo que é a pauta ambiental no nosso estado. Não havendo isso. Alexandre Moura. Pois não, Alexandre. Bom dia a todos e todas. Queria trazer aqui mais um informe, né? Um lamentável informe, mas eu acho que é importante, que todos já sabem, foi noticiado na mídia, né? E, lamentavelmente, mais uma grande perda para a área ambiental, que foi a morte do indigenista Riele Franciscato, né? Então, um servidor público da FUNAI, que teve prestado serviços relevantes na proteção de populações indígenas isoladas, eu acho que cabe, como da vez passada, uma moção, né, de homenagem a esse servidor público, né? Que é uma homenagem também a todos que fazem serviço público diante de todo esse desmonte do Sistema Nacional de Meio Ambiente e de destruição dos nossos recursos naturais. Então, eu queria trazer essa proposta, mais uma vez, aqui ao Consema. Eu tinha preparado para acelerar, né, para fazer o adiantamento do processo, uma minuta aqui do que pode ser essa moção para ser colocada para aprovação do Conselho. Então, é isso que eu queria trazer nesse momento do conselheiro. Eu vou passar para você, Inamara. Aí, se possível, ser projetado, vou passar agora para você. Obrigado. Ok. Alexandre, eu pediria para você a possibilidade de você fazer o envio ao tempo que a gente prepara e, ao final da reunião, a gente submete a votação, pode ser? Pode sim. Eu já passei para ti essa okay. Então, okay. Pode ser, inclusive, agora.
porque a gente tem meia hora marcado para o julgamento do conselheiro, a gente já podia aproveitar, por isso que eu adiantei essa minuta. Então, se possível... Mas como se trata de deliberação, aí eu queria pedir para ir para o finalzinho, tá bom? Bem. Ana Gama, ela está inscrita, seja muito bem-vinda, Ana, a fala é sua. Oi, bom dia a todos, tudo bem, gente? É muito bom estar aqui com vocês, né, mais uma reunião, e é interessante saber, né, que a gente está cumprindo todas as reuniões, né, ordinárias do nosso conselho. Uma informação, né, que eu gostaria de passar, eu participei de um curso de líder climático com Al Gore, né, foi um curso que foi anunciado aqui e no Fórum de Mudanças Climáticas de Pernambuco, e aí eu participei desse curso e passei a ser um líder climático, vamos dizer assim, uma líder. E aí está programado para outubro 24 horas de conscientização sobre as questões climáticas, né, dentro desse grupo. Isso vai ocorrer de 9 a 10 de outubro, né, do dia 9 e o dia 10 de outubro, onde cada um de nós, aqueles que fomos, né, ali, participamos do curso e tivemos sucesso, fará uma apresentação nível de conscientização, que é mudanças climáticas, quais as causas e como você pode fazer alguma coisa para evitar. Então, assim, eu estou comunicando isso porque eu possivelmente devo estar participando, né? No dia 10, devo estar fazendo uma apresentação nesse sentido e gostaria de colocar isso para o Consema. Quando eu tiver com todos os dados, né, de links e tal, a gente repassa para o Consema, mas eu queria deixar registrado isso aqui nessa reunião e convidar todos para participar desse momento, porque há uma necessidade realmente de a gente comunicar isso ao nosso, não só a grande maioria, mas até os nossos próximos, né, familiares, os nossos colegas de trabalho, para que a gente possa levar essa conscientização e trabalhar conjuntamente dentro desse programa, que é muito interessante, que eu gostei bastante de ter participado, né? Então, era isso. Obrigada. Muito obrigada, Ana Gama. E é importante, inclusive, a gente ressaltar que na semana que vem nós teremos a reunião do Fórum Pernambucano de Mudanças Climáticas. Estão todos convidados. A gente vai passar no grupo do Consema os detalhes sobre horário e o link para acesso. Não havendo mais inscrições, eu pergunto se podemos passar ao próximo ponto de pauta. Então, vamos, pois, à apresentação aqui da nossa ata. Eu também pergunto aos senhores e senhoras conselheiros se é necessária a leitura, já que isso foi encaminhado para todos, e se a gente pode aprovar a nossa pauta ou devo fazer a leitura. Eu acho, Inamara, minha opinião, que como foi enviado para todos, a gente deveria simplesmente colocar em debate, se houver algum, e aprovar. Não vejo muita necessidade da leitura total da ata. Ok, de acordo. Pergunto, então, aos senhores e senhoras conselheiros se tem algum acréscimo, se tem alguma sugestão, alteração, proposta de alteração à nossa ata. Esta aqui é a ata da reunião ordinária da 99ª reunião. Né? Então, a gente pergunta aqui se existe alguma proposta de alteração. Não havendo, nós entendemos
podemos dar como aprovada a nossa ata que foi enviada para todos os senhores. Na verdade, eu só pediria à nossa Jamile que corrija aqui o meu próprio nome, Inamara, e não Iamara, como secretária executiva do Consema. Então, seguindo aqui ao nosso próximo ponto de pauta, a gente então aqui faz uma introdução ao debate de hoje. Aqui. Mais alguns instantes. A apresentação da Lei Estadual e do Regimento Interno fica a cargo de Virgínia Leal, a nossa coordenadora hoje jurídica, coordenadora jurídica da CPRH, e ela que tem participado e acompanhou todo o processo junto à Câmara Técnica de Assuntos Normativos. Aqui, no dia de hoje, a nossa proposta é que a gente faça a apresentação das alterações da legislação, que a gente já fez uma apresentação na semana passada. A única questão que impediu a votação na semana passada foi justamente o fato de não constar o quantitativo de representação. Então, a Câmara de Assuntos Normativos se reuniu e, a partir daquilo que era a análise do regimento interno, se entendeu que podia já apresentar para os senhores uma proposta aqui em relação ao quantitativo de representação por segmento, pois alguns levantaram certa insegurança em relação àquilo que seria a representação. Também nós, na reunião da Câmara de Assuntos Normativos, acabamos por incluir um dispositivo ali um dispositivo transitório para que não houvesse vacância de cargos ou de vagas no Consema, já que a partir da aprovação da lei vale a nova proposta, e aí a gente tem que ter um tempo até a eleição dos novos membros do Conselho Estadual de Meio Ambiente. Em sendo assim, essas foram as únicas alterações propostas e foi encaminhada logo após a reunião da Câmara de Assuntos Normativos. A Virgínia vai apresentar aqui para vocês quais são essas alterações, sendo que toda a parte que diz respeito à forma de eleição, o processo de escolha de cada um desses representantes, ele fica remetido ao regimento e não à proposta de lei, como os senhores já sabem. Então, a nossa ideia aqui é que logo após a apresentação das alterações por Virgínia, a gente faça a deliberação da proposta de lei e a gente passa então para a apresentação e debate do regimento. Como os senhores sabem, na reunião passada nós apresentamos aqui quais seriam as principais inovações da lei do Consema, que envolve aí a regulação do FEMA, a atualização de conceitos e agendas ambientais, a reorganização da estrutura do Consema, a vice-presidência, que passa a ser reservada a uma representação da sociedade civil, reorganiza a apresentação da estrutura, melhorando a compreensão. E aqui é este quadro inicial, só para que os senhores tenham ideia, isso vai ser detalhado por Virgínia na apresentação dela. A gente mantém aquilo que é a representação governamental de 24, a paridade com o segmento não governamental. E aqui eu apresento um breve resumo, antes de passar para a Virgínia, só para que os senhores tenham ideia do que foi a proposta de modificação. Porque os senhores e senhoras se lembrem que antes a lei trazia de forma nominal aquilo que era a representação. Muitas das entidades, ou grande parte das entidades, elas eram apontadas nominalmente pela lei de criação do Consema. Isso, inclusive, dificultava muito toda vez que existia alguma reforma administrativa ou mudanças em qualquer das entidades. Então, a gente manteve aqui
o número de 6 vagas para as organizações não governamentais com atuação primordial na área ambiental. Na composição atual, a gente tem uma representação de comunidades tradicionais. Na nova proposta, a gente acresce mais um, que foi inclusive uma proposta que surgiu na reunião pública da Câmara de Assuntos Normativos com os conselheiros que apresentaram a necessidade de uma representação da comunidade indígena. Então, a gente passa a ter um representante de comunidade tradicional quilombola e um representante da comunidade indígena no estado de Pernambuco. Na atual composição, nós temos 3 representações do setor empresarial, passa para 4, porque o Sistema S, que aqui tinha 3 representações, na verdade ela passa a ter 1 assento. Então, foi distribuída, redistribuída uma vaga para o setor empresarial, ficou uma com o Sistema S e uma a gente passou para as comunidades tradicionais, assim fechando. Os demais, na verdade, a gente mantém aquilo que é a representação. São 6 entidades de classe, aqui são entidades de classe, conselhos profissionais, 3 entidades sindicais, mantém também a mesma representação. Aqui tinha uma instituição privada e uma da SBPC. A gente entendeu que a gente deveria juntar isso aqui para instituições privadas, instituições de pesquisa, a exemplo da SBPC, que pudesse ser numa mesma indicação, numa mesma proposta. Porque aí a gente, verificando inclusive a situação da SBPC, ela se enquadra como uma instituição de direito privado, e aí nós reunimos aqui essas 2 representações neste mesmo segmento. Agora eu passo então a palavra para Virgínia, para que ela possa detalhar as alterações e a gente faça o debate e siga para a aprovação da legislação do Conselho. Virgínia? Bom dia é sua. A todos e a todas. Estamos aqui mais um dia para discutir a nossa proposta de legislação e do regimento do CONSEMA. Como foi agora adiantado por Inamara, né, voltaremos à proposta da legislação, porque na reunião do CONSEMA há 15 dias, né, na última reunião, então sentiu-se a necessidade de voltar ao quantitativo, né? A Câmara Técnica de Assuntos Normativos tinha apresentado uma proposta da legislação sem quantitativos, apenas com representações, garantidas as representações, mas as proporções e os quantitativos ficariam, então, no regimento interno, mas isso, né, causou um pouco de insegurança, como foi dito aqui. E então pediu-se a volta à proposta com quantitativos. Então a Câmara Técnica Normativa, né, voltou a se reunir e enviamos, inclusive, às senhoras e senhores conselheiros, né, o que foi a última proposta, então, da Câmara Técnica Normativa em relação à legislação. Então eu vou compartilhar aqui a proposta. Já com todos estão tendo acesso, conseguem ver o que é a proposta da legislação, né? A proposta da lei, com inclusive, estão marcadas aqui em amarelo, que foram as propostas da última reunião do CONSEMA, né? As sugestões da plenária da última reunião do CONSEMA, e mais no final, o que é a proposta também da Câmara Técnica Normativa em relação às considerações, né, às disposições transitórias, já que alguns sistemas de representação mudariam a partir dessa proposta, a partir de um sistema de eleição, então era necessário estabelecer as disposições transitórias, ou a gente ficaria com certa vacância, o que tecnicamente, a técnica legislativa pede então que a gente faça uma
um capítulo das disposições transitórias regulamentando o que seria esse processo de transição entre a entrada da nova legislação e o final, não é, do que é a parte de cada um dos conselheiros, ou seja, o próprio cargo, né, a vigência do cargo. Então, repassando rapidamente a legislação para chegarmos nos quantitativos, não é, tudo que está marcado aqui em amarelo foram as sugestões da plenária da última reunião. Então, aqui, opa, acho que alguém está mexendo. Deixa eu ver como eu faço aqui para limpar. Bom, não, tenho que limpar, que senão... Dê Ctrl Z, Virginia. Ctrl C? Ctrl Z, veja se vai. Aqui houve aqui o... Deixa eu limpar, peraí. Não sei se é aqui. Borracha. Pronto. Coisas que a sala de aula ensina. Vamos lá. Então, aqui algumas sugestões da própria plenária. Né? Institui o fundo e dá outras providências. A referência ao órgão superior. Aqui eu vou passar mais rápido, porque a gente já discutiu na última reunião. Né? Então, a gente acho que podemos ir para os quantitativos, né? Pronto. Então, o plenário, né? O plenário é órgão superior de deliberação do Consema e terá composição paritária entre órgãos e entidades governamentais e não governamentais, integrado por 48 membros e seus respectivos suplentes, na seguinte proporção. Então, volta, né, a questão da proporcionalidade. O quantitativo é mantido, 48, então, na seguinte proporção. O secretário de meio ambiente que o presidirá, então aqui a gente já tem a composição da SEMAS, não é? Da mesma forma da legislação atual também a SEMAS, então o secretário como presidente, então a cadeira da SEMAS fica permanente, e 23 representantes de órgãos e entidades governamentais garantidos, 10 representantes do poder público estadual, escolhidos e nomeados pelo governador do estado. Então, seriam as 10 secretarias. Aqui, qual a diferença dessa proposta para a então vigente legislação do Consema? Deixa de ser nominal. Não é? Qual era o problema que a gente tinha? Então, aqui, na legislação atual, na legislação que hoje estamos fazendo essa proposta de reforma, as secretarias elas vinham nominadas. Então, Secretaria de Infraestrutura, Secretaria de Educação. Então, constantemente essas secretarias, além de mudarem suas denominações, não é? Qualquer mudança de representação de qual secretaria poderia sair para entrar outra, isso acarretaria uma mudança na própria legislação. Agora, essa representação, a proposta é que na lei fique apenas o quantitativo, não é? Para que qualquer alteração não se tenha que fazer alteração na lei, mas apenas uma alteração no regimento, se for o caso. Não é? Então, deixar a lei com mais estabilidade, né? Para que ela não seja constantemente alterada. Então, 23 representantes de órgãos e entidades governamentais, 10... Virginia, com licença, por favor, aumenta a larga exibição dessa folha, por favor, porque a letra está muito pequenininha. Obrigada. Assim melhor. Assim, está ótimo. Pronto. Aproveitar só essa interrupção, Virginia, coisa breve. Infelizmente, hoje, nós não estamos conseguindo fazer a transmissão ao vivo pelo YouTube, por uma questão de configuração. Nós alteramos aqui a conta do Zoom e, infelizmente, a gente não conseguiu fazer a configuração para transmissão no YouTube. Em função disso, algumas pessoas que estavam querendo acompanhar a reunião, nós estamos repassando o link para essas pessoas que gostariam de acompanhar a reunião, já que a gente tem um número aqui de 44 participantes e a sala ela tem um número aí de até 100 participações, então a gente está permitindo a entrada de não conselheiros em função desta razão, para que não restrinja a participação ao público na reunião de hoje. Era só um informe breve
pedimos, lamentamos a não transmissão, mas essa reunião está sendo gravada e tão logo ao fim dessa reunião ela será postada no canal do YouTube para dar ciência a todos e todas que queiram ter acesso a essa reunião e ao debate de hoje. Obrigada, desculpe Virgínia, mas era preciso a gente informar que não conselheiros estão acessando a sala neste momento. Bom, então voltando, né? 10 representantes do Poder Público Estadual, escolhidos e nomeados pelo Governador do Estado, 6 representantes do Poder Público Municipal, esse quantitativo também foi mantido em relação à representação do Poder Público Municipal em comparação com a legislação hoje vigente, né? 4 representantes de órgãos ou entidades federais, 3 representantes de universidades e instituições públicas de ensino. Essa seria a composição do poder público, né? do setor governamental. Então, 10 a Secretaria do Meio Ambiente, 10 representações do Poder Público Estadual, 6 do Poder Público Municipal, 4 do Poder Público Federal, dos órgãos e entidades federais, e 3 representações das universidades e instituições públicas de pesquisa. Em relação ao quantitativo das entidades não governamentais, né, do setor não governamental, então teríamos 6 representantes das associações, aqui houve uma atualização, porque hoje já não se denomina ONGs, né, se denominam associações sem fins econômicos, então houve essa atualização na denominação, né, associações sem fins econômicos do Estado, e aqui também que tenham sua atuação principal na área ambiental. Essa é uma atualização nessa nova proposta, não é? Nessa proposta atual. Antes não havia essa exigência de que a atuação principal fosse na área ambiental. Então, entendemos como se trata de um Conselho Estadual do Meio Ambiente, que a representação das associações sem fins econômicos, ela se desse a partir de uma atuação principal comprovada, e aí o regimento que vai estabelecer, não é, como se daria essa apresentação e comprovação, né, da atuação principal na área ambiental. Então, essa seria também uma inovação em relação a essa proposta de legislação. 2 representantes de comunidades tradicionais de Pernambuco, sendo 1 representante de comunidade quilombola e 1 representante de comunidade indígena, não é? Aqui sentiu-se essa necessidade de ampliar a representação das comunidades tradicionais também, mas novamente por ser um Conselho Estadual do Meio Ambiente, né? E já haver uma invisibilidade tão grande das comunidades tradicionais, então entendemos que elas deveriam estar, inclusive essas 2 representações, ampliada a representação, porque é difícil você pensar numa representação quilombola sem dar representação indígena. Apesar de entender que é muito mais ampla a representação das comunidades tradicionais, mas ao menos garantir essas 2 representatividades, comunidades quilombolas e comunidades indígenas. Então, estaria garantida uma representatividade, né, para cada uma dessas comunidades tradicionais. Então, foi ampliado o número de representações das comunidades tradicionais de Pernambuco, né? 4 representantes de entidades do setor empresarial, com atuação na agricultura, indústria, comércio, turismo. Então, aqui, como foi explicado anteriormente por Inamara, houve uma ampliação da representação do setor empresarial, decorrente também de uma diminuição do Sistema S, que de certa forma já reflete essa representação desse setor, não é? Então, as 3 representações que havia do Sistema S foi agora, nessa nova proposta, reduzida a 1 representação do Sistema S, sendo distribuído 1 representante para as comunidades tradicionais e 1 representação para o setor empresarial, né? Então, foi dentro dessa lógica desse sistema a repartição dessas representações. 6 representantes de conselhos profissionais ou entidades de classe. Então, assim como já na atual lei, os conselhos e entidades de classe, conselhos profissionais e entidades de classe estão hoje no setor não governamental, e não governamental eles são, inclusive já houve uma decisão recente agora do STF
decidindo sobre o sistema, inclusive, que eles estariam ligados à CLT, que não fazem, que não são a representação do setor público. Então, acho que essa discussão também, nem elas estão hoje na lei atual, nem caberia subir ao setor governamental, porque não, afinal não são representações do setor público, setor governamental. Não é? Então, seis representantes dos conselhos profissionais e entidades de classe, esse percentual está mantido, eram seis e continuam seis representantes, três representantes de federações e entidades sindicais de trabalhadores com atuação na área ambiental, também estão mantidas as três representações que a lei atual já traz, né? E dois representantes de instituições privadas de ensino superior, ensino técnico, pesquisa e contribuições ao desenvolvimento científico, né? Então, aqui na lei atual existia uma vaga para as instituições de ensino superior privadas e uma vaga para a SBPC, entendemos que poderiam manter as duas representações incluídas aí, então, deixando mais amplo, né, envolvendo instituições privadas de ensino superior, ensino técnico, pesquisa e contribuições ao desenvolvimento científico. Então, aí englobaria, continuaria havendo essas duas representações do ensino e pesquisa privadas, né, mantida o quantitativo. No parágrafo 1º, se refere então ao regimento, quando diz a representação e o processo de eleição dos representantes dos diversos segmentos serão definidos de acordo com o regimento interno do CONSEMA. Não é? Então, remete, mantém apenas o quantitativo à legislação e remete ao regimento do CONSEMA o processo de escolha, né, e de eleição desses representantes dos diversos segmentos, seja do setor não governamental, como do setor também governamental, alguns passarias para o processo de eleição e escolha. Né? Então, essa seria a proposta de composição do plenário, já com os quantitativos, né? A proposta de quantitativos, certo? Essa redação continua, que a gente viu também na reunião passada, né? Os membros titulares do Conselho e seus respectivos suplentes serão empossados após indicação dos órgãos ou entidades que estejam vinculados. Os membros titulares do suplente terão mandado de 2 anos, permitida a recondução. E em caso de reforma administrativa, era importante deixar também isso expresso, né? Havendo reforma administrativa, mantém-se os membros e a representação sucessores das suas atribuições, ou seja, mesmo que se mude a nomenclatura. Então, aquele que assume a atribuição, mesmo que seja com outra denominação, então não precisa fazer nenhuma alteração, apenas ele recebe as atribuições também como membro, né, representando o Conselho. Então, aqui já vimos, não houve maiores mudanças, aqui foi inserido, né, um capítulo específico para o FEMA, como também foi proposta da passada reunião do CONSEMA, não é? Todo que está aqui marcado em amarelo, então no âmbito da gestão do FEMA, compete a SEMAS, aqui proposta do conselheiro Ademir, não é? Então a aprovação dos relatórios anuais no âmbito da gestão do FEMA, aqui algumas marcadas, algumas sugestões do próprio plenário na reunião passada, não é? Sugestões em relação à redação, tudo que está marcado foram as sugestões da última reunião, né? E entramos no capítulo das disposições transitórias. Então, vimos essa necessidade de inserir as disposições transitórias, já que havendo uma mudança também no sistema de eleição a partir do que dispõe o regimento, haveria essa necessidade de adequação, né? De regulamentar exatamente a transição do sistema atual para o novo sistema. Né? Então, a sugestão ficou exatamente no prazo de 60 dias, a contar da entrada em vigor desta lei, deverá a presidência do CONSEMA convocar eleições para a representatividade daquelas entidades submetidas a processo eleitoral. Então, aqui no regimento vai dispor quais são aquelas entidades que vão, a partir de então, submeter a um processo eleitoral, né, de conformidade com o previsto no regimento interno.
O mandato atual dos representantes das entidades que participarão do processo eletivo vigerão até a posse dos novos representantes. Era preciso fazer essa regulamentação, né? Senão, como é que fica até que haja eleição, né? Até que se tome posse, para não haver essa vacância, para não haver esse intervalo, né? É preciso que a lei ela disponha desse processo transitório. Claro que essas disposições transitórias elas vão valer, né? Para essa transição, então, do regime atual até a entrada em vigor do novo regime. Depois, essas disposições transitórias ficam um pouco sem sentido, porque já foi feita a transição, né? É como tem o caso da nossa própria Constituição, colocou o ato das disposições constitucionais transitórias, que depois elas perdem a sua função. Mas elas têm essa função importante de fazer essa adequação, esse processo efetivo de transição da chegada da nova legislação, né? Os mandatos dos representantes das entidades que compõem o CONSEMA em caráter permanente permanecerão em vigor até finalizado o prazo atual, sendo permitida a recondução. Então, aquelas representações que não mudaram o seu sistema de representação, que são permanentes e continuam permanentes, então, os mandatos desses representantes, eles ficariam, né, eles se mantêm em vigor até o finalizado prazo atual, né? Então, seria uma proposta aqui também de transição. Os mandatos dos representantes das novas entidades que passam a compor, porque pode haver novas entidades que não aquelas que hoje, né, estão nominalmente representadas no CONSEMA, então passa de representação nominal, né, com nome escrito na lei, para uma representação que vai passar por um processo de escolha, de submissão, processo de eleição. Então, pode ser que novas entidades entrem para a composição do CONSEMA. Nesse caso de novas entidades compondo o CONSEMA, né, deverão ser indicados pelos seus respectivos órgãos ou entidades que sejam vinculadas no prazo de 60 dias de entrada em vigor da lei. Então, no caso das novas entidades em caráter permanente. Então, aqui são as quatro possibilidades, né, que vislumbramos em relação a esse período de transição, a essa transição entre a entrada da nova legislação e a acomodação, né, desses conselheiros, ou seja, o processo eleitoral, a tomada de posse, a posse dos novos, enfim. Então, essa disposição, esse capítulo das disposições transitórias tem essa função de fazer essa adequação, né, da chegada da nova legislação. Então, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Aqui seria importante, como foi estabelecer esse prazo de 60 dias para que tivéssemos já essa visão, né, de quando poderíamos já ter esse processo todo resolvido, né, digamos assim. Né, não seria bom deixar solto. Então, estabelecer um prazo de 60 dias é um prazo razoável para se tratar de todo esse procedimento, né? Então, da entrada em vigor, 60 dias. E revogam-se as disposições em contrário, como tínhamos combinado na última reunião. Então, em relação à redação da legislação, da proposta, com os seus quantitativos, essa seria, então, a proposta a que submetemos agora aos senhores e senhoras para as considerações, né? E de preferência se conseguimos votá-la. Tá desligado o... Muito obrigada, Virgínia. Nós passaremos agora para debate. Já temos uma pessoa inscrita, mas passar aqui apenas algumas informações sobre questionamentos que vieram aqui pelo chat. Aí eu vou pedir a você para ver quais são as questões que devam ser acolhidas. Aqui, um dos conselheiros, acho que a conselheira, colocou que no artigo 2º, a linha 2, seria necessário inserir o termo ecossistema aquático. Ecossistema aquático. Talvez modificar ali seria interessante, me parece que é uma correção necessária. Qual o número do artigo, desculpa? Artigo 2º, a linha 2. Então, me parece que é a representação, eu não tenho certeza
se é da representação das instituições. Acho que não, mas, enfim, você verifica, por favor. E no parágrafo único, artigo 18, também corrigir para os mandatos atuais, estou passando essas duas questões para você verificar aí na redação. Também surgiu a pergunta sobre quem escolhe e nomeia os representantes do poder público municipal. Hoje, essas cadeiras praticamente são cativas, apenas uma prefeitura participa por mesorregião e ela já se mantém há bastante tempo. A gente não informa aqui na lei como é feito isso, a não ser que vai ser por um processo de escolha. A forma é remetida ao regimento. Porém, a nossa proposta é que o próprio segmento público municipal, num processo conduzido, num fórum conduzido pelo Consema, as prefeituras se habilitem, aquelas que preencham os requisitos, e as prefeituras de cada mesorregião, elas seriam, então, formariam o seu colégio eleitoral e elas indicariam o seu representante, num processo de habilitação feito pelo próprio Consema. Mas este processo, repito, ele se remete ao regimento e não à lei. Também foi colocado aqui se os conselhos profissionais são autarquias federais, se não deveriam estar e que não deveriam estar no setor privado. A gente já discutiu isso anteriormente, na reunião passada, na verdade aqui não tem alteração, não tem nenhuma proposta de alteração, e o doutor Ivan Pires nos lembra que a paridade é entre os setores governamentais e não governamentais e que os conselhos de classe, como CREA, OAB, etc., não são governamentais, eles regulam as entidades profissionais, então são representações das entidades profissionais. Mas eu passo a palavra agora à senhora Mariana Laurindo, que representa aqui o setor de turismo no nosso conselho. Por favor, senhora Mariana, a palavra é sua. Bom dia a todos. Infelizmente, eu não estava... Estão me ouvindo? Não. Sim, eu não estava na... Eu sou suplente, eu não estava na última reunião. Fui eu que fiz o questionamento acerca de ser incluído os conselhos profissionais no setor não governamental. O meu embasamento em relação a isso é que durante muitos anos eu fui assessora jurídica, inclusive, do Conselho Federal de Biologia, que também tem sua representação aqui. E uma coisa que é muito confundida sobre a função dos conselhos de profissionais é que eles são conselhos de fiscalização. Eles são autarquias federais e eles não são associações onde as pessoas voluntariamente ingressam para que essas associações, desculpa a expressão, defendam os interesses dos associados. A função primordial de todos os conselhos é fiscalizar a atuação das pessoas que têm obrigatoriamente que estar inscritas. Em relação ao OAB, é um parêntese, porque a OAB nem é autarquia federal. A OAB foi criada pela Constituição Federal e tem um tratamento especial em relação às demais autarquias. Eu dei uma pesquisada rápida aqui nas jurisprudências mais recentes e o que eu vi é que existe um ADI, que é a 5... Só um segundo. Que é a 5... 5259, não, peraí, eu perdi. Eu vou ver aqui. É a DI 5369, que está discutindo a questão do vínculo empregatício, se os funcionários do conselho são seletistas ou são estatutários. E não houve ainda o julgamento dessa DI, pelo que eu vi aqui. Foi agora, recentemente, que até 12 de agosto estava concluído para a relatora. A relatora Carmen Lúcia disse que ela, que por serem governamentais, teria que ser estatutária. Como é que chama? O Alexandre de Moraes disse que compreende que deve ser seletista. Já o Edson Fachin propôs um sistema misto para a contratação de funcionários. Mas nenhuma dessas está revogando o que o STJ decidiu, que eu vou passar rapidamente aqui. Na jurisprudência em teses, que diz especificamente que os conselhos profissionais, aqui, ó, que edição das teses número 135, eu tenho até o link que eu posso repassar,
que o, foi publicado, foi atualizado até 4 de outubro de 2019, ainda não houve alteração, pela minha pesquisa preliminar, que os conselhos de fiscalização profissionais possuem natureza jurídica de autarquia, sujeitando-se ao regime jurídico de direito público. Então, tem várias outras teses jurisprudenciais do STJ nesse sentido. Então, eu ouso discordar, acho que a representatividade dos conselhos é importante, os conselhos são autarquias de fiscalização profissional, são formados por exponentes das profissões, como o doutor Ivo Pires, na OAB, como a doutora Maria Eduarda Larrazabal, no Conselho de Biologia e tantos outros. É, lembrando que a OAB é diferente, o sistema da OAB dos demais conselhos de fiscalização profissional, mas eu creio que pela função de fiscalização do exercício profissional, que é uma função constitucional e por isso que é a autarquia federal, ele tinha que estar como entidade governamental. Tinha que, as não governamentais tinham que ser as entidades representativas de classe, de associações dos diversos setores da economia, como agronegócio, turismo, fora, obviamente, evidentemente, principalmente os de defesa do meio ambiente. Então, eu acho que essa distribuição, desculpe só estar falando agora, doutora Virgínia, porque eu realmente não, na reunião passada, eu sou suplente, eu não estava. Mas, assim, eu não teria como votar sim se a minha convicção até o momento, e da rápida pesquisa que eu fiz, que eu posso entrar mais nessa pesquisa, me diz que o que se está debatendo no STF é relativa à relação de trabalho dos empregados do Conselho. Quando o Conselho vai sempre ser de fiscalização e sempre vai ser uma autarquia federal, que não tem a função de defender interesses da categoria, porque não é um sindicato, e sim fiscalizar os profissionais, evidentemente engrandecer a profissão como um todo, mas primordialmente é fiscalização, conselhos de fiscalização profissional. Obrigada e desculpe se eu entrei intempestivamente já no, na aprovação final. Mariana, a gente, embora a gente discorde da sua proposta, se você quiser apresentar a título de alteração, a gente aprecia logo ao final do nosso debate aqui a inclusão ou não da sua proposta. A gente entende que o setor governamental é aquele que representa o governo e aí os interesses do governo eleito, tanto do ponto de vista federal, quanto do ponto de vista estadual, quanto do ponto de vista municipal. E, embora compreendendo o seu raciocínio, isso não inclui aí as entidades de classe e as autarquias ainda, pelo caráter delas serem federais. Eu passo aqui a palavra para a Maria Eduarda, antes, porém, só passar aqui algumas informações também. Tem dois questionamentos aqui no chat. 60 dias é suficiente para organizar e fazer o processo seletivo? Não, Ana Gama. Esse é o prazo para convocação do processo seletivo, não para sua realização. Então, a gente estabelece o prazo máximo de 60 dias para fazer a convocação. E os mandatos ficam vigentes até a conclusão do processo eletivo. Também chegou a pergunta como ocorrerá a indicação dos representantes das comunidades indígenas e quilombolas. É por processo seletivo, mas isso vai estar expresso, a forma desse processo seletivo, lá no regimento interno. Mas a ideia é que todas as instituições, elas passem por um processo eletivo para o ingresso e ter o direito a um assento no Conselho Estadual de Meio Ambiente. Agora sim, eu passo para a senhora Maria Eduarda. Muito obrigada, Inamara, pela palavra. Eu gostaria somente de discordar da doutora Mariana, né, que foi assessora do Conselho Regional de Biologia da 5ª Região, durante um tempo que eu tive o prazer de trabalhar com ela, recentemente, muito recente, viu, Mariana, foi votado sim que o Conselho ele tem esse regime de CLT, né, bem recente, inclusive o último voto estava aguardando a volta do Toffoli, que estava de licença médica, e voltou e CLT, caracterizado. Uma questão que eu reforço é que nós não podemos ser governamentais porque nós não recebemos nenhum recurso governamental, não é? E a nossa missão só não é fiscalizar, né? Fiscalizar
é uma das missões do Conselho Profissional. Nós somos autarquias que fiscalizamos e orientamos a profissão. Então, não somos sindicatos nem associação, como você bem falou, mas nós não temos apenas essa missão. E somos, por isso, né, que somos assim, durante muito tempo foi essa confusão se éramos ou não éramos governamentais, mas nós somos regidos pela legislação do TCU, mas nós não somos governamentais. Por isso que somos autarquias federais, por ser disciplinados, vamos dizer assim, pela legislação. Nós temos obrigação, mas nós não recebemos nenhum recurso governamental. Tá? Muito obrigada. Inamara? Oi, mais alguma inscrição? Não, obrigada, viu, pela palavra. Pronto, Tiago Delfino, representante do Sindiaçuca, ele pede para ratificar, no caso da FIEP, se ela se enquadra no artigo 6º, inciso 3º, letra B. Sim, eu estou entendendo que sim, peço a Virgínia para confirmar aqui para mim. É o setor produtivo. Aliás, a gente tratou de alterar para setor empresarial. E o setor empresarial envolve representação de entidades. Deixa eu ver se faz aqui. Pronto, quatro representantes de entidades do setor empresarial com atuação na agricultura, indústria, comércio ou turismo. Então, estaria inserido, sim, nessa representação do setor empresarial. Seria a FIEP, não é isso? A pergunta. Isso. Exato. Mais algum questionamento? Ademir, ele pediu inscrição. Por favor, Ademir, a palavra é sua. Bom dia, pessoal. Bom dia a todos e todas. Antes de tudo, eu quero dizer que é importante a gente esteja discutindo a mudança da lei de Consema, né? Participação. Tinha algumas questões que eu gostaria de colocar para vocês. A primeira questão é a eleição do vice-presidente Consema, né? Se ele é uma indicação ou um representante da sociedade civil, eu não compreendo por que os órgãos governamentais vão participar desse processo de escolha. Certo? Pois é, só. Se a gente partir do princípio que tudo é na política, se os órgãos de governo que não aceitar um determinado candidato ou candidata da sociedade civil, outros articulados já têm 24 votos de órgãos do governo contra esse candidato. Então, perde o perfil de ser um candidato à sociedade civil e passa a ser um candidato de chapa branca. Então, eu pessoalmente, eu acho que esse item aí tem que ser avaliado, se essa eleição tem que ser feita só entre os representantes da sociedade civil, já que ele representa a sociedade civil. Os órgãos não governamentais, como está escrito na lei. Outra questão que eu gostaria de colocar é com relação a muita coisa, né? Assim, a gente do Sintab tem uma carteira cativa, né? E pelo que está colocado aqui, a gente vai participar de um processo de eleição, que eu não compreendo como, porque se a gente pegar a primeira legislação do Consema, lá está escrito um representante dos sindicatos trabalhadores urbanos indicado pela federação de maior penetração que tem maior número de sindicatos, que no caso era CUT. Então, esse assento que a gente tem hoje era da CUT, que é a central sindical que tem mais sindicatos na área urbana, aliás, em todas as áreas do trabalhador, mas na área urbana tem mais representatividade. Então, a CUT representava e passou essa representação para nós, tanto é que foi modificado na lei. Então, eu não entendo como é que vai ter essa eleição para isso, se a CUT já representa a grande maioria dos trabalhadores urbanos, certo? Mesmo que não seja, você sabe, tem que ser um sindicato ligado à CUT. A própria distorção, né? Aqui no, na indicação, indica o seguinte, né? Então, seu áudio cortou para mim. Ademir, seu áudio cortou para mim, eu não sei se para os demais também, eu peço para você repetir, por favor.
Professor, no caso da representação de órgãos governamentais, está ouvindo, Inamara? Está ouvindo? Sim, agora alô? Vocês estão ouvindo? Estamos. Desculpa. Professor, tem assim, no caso dos sindicatos, três representantes de federações e sindicatos de toda a área ambiental. Tudo bem. É cair, se for pelo princípio da equidade, né, que eu acho que é assim que se chama no direito, tem que se modificar esse artigo aqui com relação às federações, a federação de empresariais. Tem assim, quatro representantes indicados do setor empresariais com atuação, já indica as áreas que querem ser. Não pode ser assim, tem isso. Com atuação na área ambiental. E ponto. Isso vai se discutir no regimento. Quem são essas entidades, como vai ser escolhida. Para manter a equidade no processo da lei. Os quilombola, Inamara, eu acho que o governo não pode se meter nessa discussão. Eu não sou, assim, eu conheço, insisto, a CONAC, que é a Coordenação Nacional, né, que tem uma representação em Pernambuco, uma articulação em Pernambuco, e essa entidade, se vai ter uma representação dos quilombola, tem que passar por ela, e não um processo de eleição. Ok. Eu só queria... Já terminou, Ademir? Posso? Sim, não, no momento esclarecer? Sim. Pronto. Sobre a indicação do vice-presidente, se você tiver uma proposta de alteração, a gente avalia e coloca, submete à votação. Minha proposta questão... é que... Tudo bem, eu falo depois. Ok. Você apresenta, assim como a gente orientou a Mariana, que discorda dessa redação, aí você apresenta também uma proposta de alteração de redação sobre a indicação do vice-presidente. Eu vou colocar no chat, então, tá ok? Eu vou colocar no chat, ótimo, então, ok? Ótimo. Sobre a representação nominal, o que eu queria que ficasse mais claro aqui para os senhores e senhoras é o seguinte. Nós retiramos da legislação aquilo que era a possibilidade de nominar tanto os órgãos governamentais quanto as instituições não governamentais, entendendo que todas elas podem passar por algum tipo de modificação. Então, se a gente verificar a história dessa lei do Consema, nós vamos verificar ali que praticamente a cada 2 anos existe uma alteração da legislação para que a gente venha alterar. Porque a qualquer reforma administrativa, a qualquer modificação de uma das instituições, aí é necessário essa mudança. Então, para a gente preservar esta legislação, não havendo a necessidade de mexer cada vez que altera o nome de uma instituição, a gente deixou de nominar aqui. Isso não significa que algumas instituições não terão a sua cadeira cativa prevista lá no regimento. Isso é outro debate. Na legislação aqui, a gente faz tão somente distribuir pelos segmentos que, aliás, já estão hoje. Inclusive, aquilo que é a representação, por exemplo, das comunidades tradicionais e quilombolas, enfim, quaisquer que sejam a forma, isso o processo de escolha nós vamos definir no regimento. Nós não estamos definindo aqui no projeto de lei. Então, este é um debate posterior à aprovação dessa legislação aqui. A gente faz aqui o debate de quais são os segmentos, esses segmentos serão escolhidos conforme o regimento. E aí é um debate que a gente tem na sequência. Inclusive, aqueles que estarão, as instituições que estarão de forma nominal no regimento ou não. Essa aqui vai ser uma escolha e um debate para os senhores e senhoras conselheiros. Eu acho que assim a gente consegue resolver. Até porque, lembrando a todo mundo, a gente também coloca a escolha do vice-presidente no regimento. E Virgínia aqui está aqui nos alertando quanto a isso. Então, a nossa proposta é que essa proposta de lei, ela aconteça de maneira a ser ampla, de deixar as coisas do detalhe para o regimento, para que no regimento, havendo a necessidade de modificação, isso fique circunscrito ali ao âmbito do Conselho Estadual e não no âmbito
da Assembleia Legislativa, de um processo de aprovação de uma lei que é muito mais complexo a gente alterar. Então, a necessidade aqui é da gente ter essa legislação que seja ampla, que tenha as questões fundamentais, sem que a gente precise fazer alterações a cada modificação neste debate que pode ser interno ao Consima. Feito isso, eu passo aqui a palavra para o próximo inscrito, me parece que é o Alexandre. Pois não, Alexandre. Oi, queria pedir a Virginia se ela pudesse ir ao artigo 2 desse projeto de lei. Me parece que tem um arquivo, também na minha proposta tem um arquivo, e aí está na penúltima linha do artigo 2, tem falando sobre o Sistema Nacional do Meio Ambiente, acredito que é o Sistema Estadual do Meio Ambiente. Mas eu estou junto. A proposta não era na qualidade de órgão superior? Mas a descrição, integrante da gestão ambiental do Estado... A integrante do sistema era... Do sistema estadual ou vai se manter sistema nacional? É porque ele é integrante da gestão ambiental do Estado no Sisnama. Ah, tá bom. Então... Né? Aí, na qualidade de órgão superior, ou seja, dentro dessa estrutura de gestão ambiental do Estado. Né? Então, porque se a gente colocar o CEUC, a gente deixa de fazer referência ao Sisnama. O Sisnama, ele é o órgão, na esfera estadual, ele está na qualidade de órgão superior da esfera estadual do sistema nacional. Digamos assim. No âmbito estadual, ele é o órgão superior da Então, é isso mesmo. Então, o que eu estava entendendo. Eu faço a sugestão aqui, Alexandre. Eu acho que eu entendi o que você quer. É o caso, então, de colocar e parte integrante da gestão ambiental do Estado, vírgula, na qualidade de órgão superior, vírgula, e do Sistema Nacional de Meio Ambiente, Sisnama, porque ele é um órgão superior da gestão ambiental do Estado e não do Sistema Nacional. Fica melhor. Resolve? Agora, inicialmente, eu acreditava que era o sistema estadual que estava no... Eu acho que, inclusive, no regimento está como sistema estadual. O importante é estabelecer, não é, que ele é o órgão superior nessa, não é, do sistema estadual. Ele é parte integrante do sistema agora, estadual de meio ambiente, é isso? É. Ok. No artigo 6, tem uma expressão, a linha, inciso 2, uma expressão que está lá como garantido. Eu queria entender o que significa na expressão da lei essa palavra, garantido. Desculpa, eu ainda estava pensando na outra. Desculpa, qual é, Alexandre? Artigo 6. Eu acho que ainda tem alguma sugestão para aquela redação. Mas eu volto para lá. Sexto. Inciso 2. Certo. E entidades governamentais garantidas, né? Representantes. E três representantes garantidos. Aí, qual o significado desse garantido nessa abordagem da lei? Garantido é a proporção. Pode botar aqui garantido... ou simplesmente alterar, porque isso tem sido uma alteração porque não havia o quantitativo. Mas pode-se colocar na 23 representantes de órgãos e entidades governamentais na seguinte proporção. Ainda que ainda tenha aqui no caput, né? Na seguinte proporção. Então, ficam aqui, quer dizer, ficam garantidos nessa proporção 10 representantes estaduais, 6 do Poder Público Municipal, 4... Então, a garantida é esse quantitativo. Né? Pode botar garantido os seguintes quantitativos ou pode colocar também na seguinte proporção novamente aqui. Pelo menos surgiu essa dúvida, não sei se aos demais conselheiros, né? O que significa essa expressão garantida? Substituímos. Oi? Substituímos. O termo garantido por outro. Se tem dúvida... Para tornar mais claro.
Pode botar aqui na proporção. Três representantes de entidades governamentais na seguinte proporção, porque aqui em cima já tem na seguinte proporção, para não ficar redundando. Na verdade, doutor Ivan Pires fala assim, qual é o problema com garantido? Eu também não vejo nenhum, mas vamos embora. Ficou claro o garantido, Alexandre? Que aí a gente pode manter. Quando vocês explicaram que garantido era isso, fica claro. Fica? Então, mantemos... Eu gostaria que fosse alterado, porque assim, se no meu entendimento inicial eu não compreendia o que era garantido, mas vocês estão explicando que garantido é isso, né? Agora eu achava que até ser redundante em termos de ter uma seguinte proporção, ficava melhor do que garantido. Isso na minha maneira okay. Bem sendo redundante. Ok. Aí, no item D, na linha D, três representantes de universidades ou instituições públicas de pesquisa. Aí, Namara, naquele quadro que você apresentou inicialmente a nós, ficou em algum lugar lá que tinha uma... Não, ali a gente só apresentou o setor não governamental. Posso apresentar para vocês novamente. Mas então, eu acho que ficou assim, três representantes das universidades, né, ou instituições públicas aí, de pesquisa. As instituições, eu entendo que são universidades, instituições de ensino e pesquisa pública, não é? O que eu estou querendo chegar é que falta nas instituições a qualificação dela, instituições de ensino e pesquisa. Instituições de ensino e pesquisa públicas, é isso? Pode se ficar instituições públicas de ensino e pesquisa, pode também ser. Ok. Porque a ideia aqui é a gente incorporar, por exemplo, o IFPE, aqui se tratam das universidades mesmo. Então, é de ensino superior e pesquisa. Porque tem o IFPE, por isso que a gente não reduziu a universidade, né? A universidade, isso. Essa questão de que a gente falou de representação e representatividade é um tanto delicado, né? Por exemplo... Passou separada? Instituições públicas de pesquisa, elas são diversas, dependendo de ter ensino, né? Então, assim, eu acho que a FUNASA, por exemplo, é uma instituição. A própria Fundagem, a Fundação Joaquim Nabuco, faz pesquisas sociais. Então, nessa representação aqui, as universidades e instituições públicas de pesquisa abre esse leque de oportunidade de participação de instituições que até muitas vezes não eram percebidas. Né? Com essa amplitude do entendimento do que é pesquisa, sendo instituição pública. Conseguiu compreender, Virgínia? Pelo que eu entendi é que nessa forma de redação ficaria muito amplo, dando possibilidade que outras que não, ou seja, que sejam públicas e de pesquisa, mas que não necessariamente de ensino, participassem também. Eu acho interessante, inclusive, né? Agora o que não. O que não estava sendo especificado era que instituições eram essas. Era só assim, representantes das universidades ou instituições de pesquisa. Anteriormente, aí a gente incluiu agora instituições de ensino e pesquisa. Ok. Virgínia, doutor Ivan faz aqui uma alerta. Ele coloca que se for colocar no inciso o termo na seguinte proporção, precisa tirar do caput. Ele acha que não é uma boa técnica e que nós vamos precisar repetir no inciso do não governamental. Então, porque aqui tem duas vezes, né? O plenário espera a deliberação e terá composição paritária entre órgãos não governamentais e não governamentais, seus respectivos suplentes.
Doutor Ivon está aqui correto, já está dito manter, na seguinte proporção. E senão vai ficar aqui de novo na seguinte proporção. Garantidos. Aí tem que voltar. Já está dito lá na seguinte proporção. É, porque fica muito redundante. Eu também achei isso. Ok. Podemos ir adiante? A leitura dele seguido, Alexandre, quando você disse 23 representantes de órgãos ou entidades governamentais, garantidos 10 representantes, todas as 6 representantes, entende? Quando você faz a leitura seguida, aí já fica claro que o que está garantido é o quantitativo. O item 5 tem também, no item 5 desse mesmo artigo, tem uma expressão que é... 5? Do mesmo artigo? Cinco. Não tem item 5. O artigo 6º é? Não tem 5, não? Não, é no artigo 6. Eu acredito que seja no artigo 6. Vamos, qual é o tema que a gente acha aqui? Era a expressão interação... Não era para ser integração de políticas. Então, eu acho que é lá em cima. É no item. Ah, não, então. É artigo 2º. Desculpa. É artigo... Inciso 5, né? Esse aqui. Isso. Ah, estabelecer critérios prioritários, adoção de medidas de mitigação e adaptação e o equilíbrio ecológico do Pernambuco, bem como estabelecer critérios para declaração de áreas críticas, saturadas em via de saturação. Não, aqui não é. Então vamos tirar isso. Eu estava anotando tanta coisa aqui. Certo. No artigo 11 tem também uma expressão, bem viver. Bem viver foi a sugestão na reunião passada do plenário, se eu não estou equivocada, foi da universidade, que colocou exatamente a sugestão da expressão bem viver, para ficar mais ampla, foi uma sugestão acatada na última reunião do CONSEMA. Mas qual é o significado nesse sentido? Porque... Qualidade de vida e bem viver, né? Porque para ficar até mais amplo e mais representativo, né? Bem viver em todos os sentidos. Eu acho que isso aqui dá mais força e amplia mais. Também não foi uma sugestão acatada na última reunião do CONSEMA. Eu comprei a questão da expressão. É mesmo no artigo 2º. Inciso 5, promover o desenvolvimento sustentável através do combate do controle social da gestão ambiental do Estado e garantir a interação das diversas políticas setoriais da gestão. A expressão é interação ou integração? Integrar ou interagir? Eu acho que... Semelhante, né? Pode... A integração das diversas políticas setoriais ou a interação entre as diversas, aqui a gente pode corrigir isso aí, né? Interação entre as diversas ou a integração das diversas, isso eu corrigiria. Ok. Aí, Virginia, qual seria a sugestão aqui? Interação ou integração? Não, é só uma pergunta. Se não muda muito, o sentido não muda muito. Realmente, se for garantir a interação, aí eu botaria a interação entre as diversas políticas ou a integração das diversas políticas. Isso eu faria... Alexandre, acho que, assim, questões... que aí é uma questão tão... para ficar na mesma coisa, aí eu vou pedir para a gente tentar ser mais conciso para a gente não perder muito tempo. Porque para mudar para a mesma coisa... nos ajude para a gente poder ser mais assertivo. Aí a questão, assim, para mim não era a mesma coisa, né? Se para todos está sendo a mesma coisa, tudo bem. Eu acho que as nossas contribuições, elas têm feito diferença.
né, como as dos demais. Claro, e a gente tem acolhido todas, não tem que levantar um debate, não. Era só para a gente... Sugerir, assim, interação entre as, que eu acho que fica mais... Aí, quanto à questão sobre a denominação, né, que de ONGs transformadas em entidades não governamentais, associação sem fins lucrativos, existe também uma outra expressão, que é a organização da sociedade civil, né, inclusive utilizada pela ABONG, que é uma aglomeração de entidades. Então, Virgínia, eu sei que esse projeto está indo para a Assembleia, a gente provavelmente vai ter um tempo também para fazer algumas adequações, sugestões de adequações. Mas eu achava interessante também ser observado essas expressões de definição. Essa definição é legal. É a definição estabelecida pela nova legislação, que assim denomina as associações com essa... Ou seja, as antigas ONGs passam pela última legislação a serem denominadas associações sem fins econômicos. Foi uma definição legal, atribuída por reforma legislativa. A gente está adequando ao sistema atual legislativo. Isso a gente observou naquela técnica normativa. E eu queria até chamar a atenção aqui, Alexandre, para que ficasse claro para você e para os demais, que a gente tratou de colocar essa representação destacando, ressaltando que essas instituições, essas representações são justamente representações prioritariamente com atuação na área ambiental. Por quê? Para que uma entidade de classe... porque muitas vezes acontece, pode ter uma entidade estudantil, uma entidade de mulheres, que ela não tem como finalidade primeira esta atuação na área ambiental. Então, para privilegiar essas organizações não governamentais com atuação na área de meio ambiente, a gente ressaltou isso aqui para não ter confusão. Eu aproveito também para esclarecer para o nosso Ademir, que ele colocou também um questionamento acerca do setor empresarial que deveria ter atuação na área ambiental. A gente acha que é complexo a gente dizer ou cobrar das instituições empresariais que elas têm uma atuação na área ambiental. É como a gente está falando, por exemplo, das entidades, das demais entidades aqui. Por exemplo, a gente dividiu entre representantes de trabalhadores e representantes empresariais. A gente não usa o termo patronal, mas tanto para um quanto para outro, a gente entendeu que não precisaria necessariamente dizer que são entidades com atuação ambiental. E no regimento, a gente vai destacar ali com mais detalhe quem teria assento, quem não tem assento, que é o debate que vem na sequência. Então, aquilo que são as instituições do setor empresarial, as instituições dos trabalhadores... Inamara, só um tempo aí na sua fala. Na parte dos trabalhadores, tem 3 representantes dos trabalhadores no atuar ambiental. Está escrito. Está em prática, tem sim. Em qual sentido? Mesmo certo. Então, professor, vocês não, a comissão que fez a proposta, eu sou todos... Sim, eu ia terminar. Quando a gente está falando, inclusive, dos trabalhadores com atuação ambiental, a gente está falando ali, que é hoje quem tem assento no Consenso. A gente tem a Federação dos Trabalhadores da Agricultura, a gente tem o Sindicato dos Trabalhadores no Sistema de Meio Ambiente, que aí envolve a representação dos servidores da CPRH, IPA, enfim, e a gente tem a Federação dos pescadores. Esses todos, eles já tinham a sua representação no Consema, tá certo? A gente está mantendo. Também chegou aqui uma observação de que praticamente toda atividade empresarial, ela tem um impacto do ponto de vista ambiental. Mas essa não é a questão. A gente coloca aqui, hoje, quem tem a representação aqui neste conselho, envolve a FIEP, a Federação da Indústria, a Federação da Agricultura, a gente tem aqui o setor de turismo representado e a gente tem o Sistema S, que também é uma representação deste setor. Então, a gente coloca
na verdade, a gente deixa de nominar aquilo que é as instituições na proposta de lei, não significa que lá no regimento não estarão, vocês verão isso na sequência, mantendo a representação que hoje já existe no Conselho. É isso. Responde a questão? Vanice, ela está inscrita... Para mim não, Inamara. Ok, você poderia só, a título de compreensão nossa, Denise, nos orientar assim, quais seriam as instituições empresariais com atuação ou com atuação ambiental para que a gente entendesse a lógica da proposta? A lógica da proposta é que tem que ir para o setor empresarial. Do jeito que você foi embaixo, você foi em cima. Pessoa em paz, com atuação na área ambiental. Existem outros sindicatos que podem checar e dizer que tem atuação na área ambiental. Não estou aqui dizendo que não tenha ou tenha. Você que tem aí, que fez os companheiros na luta, no morro, com atuação na área ambiental, certo? Eu não vou dizer que não tem outro sindicato, a FETAP, fora o pessoal da PESCO, que tem atuação na área ambiental. Então, se está aqui com a forma dos trabalhadores, tem que ser mantido pelo empresário. No meu entendimento, o tratamento tem que ser igual. No meu entendimento. Tá. A gente entendeu que a gente privilegia... O que está colocando aí já está dizendo quem vai passar. Quem é a Federação da Indústria, a FIEP. Já está dizendo quem são. Se a parceira, de repente, não seja nenhuma dessas que estão aí, não vai poder participar. Então, no meu entendimento, tem que deixar tudo no outro, usar a mesma metodologia para todo mundo. Tá. Deixa eu tentar aqui ajudar a passar para a Virgínia. Vamos lá. Assim como a gente dirige a representação do setor empresarial para aquilo que é a representação, a gente dirige a representação dos trabalhadores para o que existe hoje. Então, a gente restringe a representação dos trabalhadores com atuação ambiental para privilegiar aquelas entidades que têm relação direta com a temática tratada aqui no nosso conselho. Nós não abrimos para que outras categorias de trabalhadores pudessem concorrer a esta vaga. Ainda que a gente, no regimento, a gente inclusive vai estabelecer quais aqueles que têm cadeira cativa ou não. Essa é uma questão. Então, aquilo que é a atuação da representação empresarial, a gente dizer que tem que ter atuação na área ambiental, essa não é primordialmente a finalidade de uma FIEP ou de uma federação da agricultura, enfim, estou aqui, na verdade, alocubrando, mas a Virgínia... Inamara, só para complementar, na verdade, é isso que você está dizendo. A federação da agricultura, a federação de indústria, ela auxilia as várias empresas, tá certo, que trabalham, que são abrangidas em relação ao meio ambiente. Então, ela auxilia a essas empresas a se adequarem. Então, ela não tem no seu estatuto uma definição específica de meio ambiente, mas ela age dentro de todos aqueles segmentos da agricultura, da indústria, ele age em auxílio a isso. Então, é diferente de uma federação de sindical de trabalhadores, porque ela é especificamente de uma entidade que tem aquele trabalho, como a de Damião. Ele trabalha na é específica isso, a federação, o sindicato onde ele trabalha, tá? Onde ele representa. Então, é isso que a gente tem que ter, a gente teve esse cuidado de colocar isso, para que não apareça outro sindicato que não tem nada a ver com o meio ambiente, para simplesmente em detrimento daqueles que trabalham com o meio ambiente. Eu acho que o objetivo que se busca são diferentes quando a gente fala dessas representações, Ademir, sabe? Eu acho que o setor empresarial, ele não, a atuação dele não é no meio ambiente, nem é isso que se busca, porque, na verdade, a atuação empresarial tem impacto no meio ambiente. Então, é preciso trazer ao conselho essas entidades para que elas se conscientizem da importância da proteção do meio ambiente. É diferente daquela entidade que já atua na consciência da preservação ambiental. Então, o objetivo do envolvimento das entidades aqui às vezes não são
não são iguais para todas, né? Cada representação tem a sua contribuição para dar nessa matéria maior que é a preservação ambiental. Então, assim, não é essa igualdade de se buscar dizer a mesma denominação, muitas vezes não se encaixa, né? O sindicato que tem a atuação dos trabalhadores, o sindicato que tem atuação na área ambiental é diferente do setor empresarial que pode causar impacto no meio ambiente. Então, a gente não pode igualar o que não é igual, né? Buscar essa igualdade, essa equidade, como foi dito, a gente tem, a equidade é exatamente tratar os diferentes de forma diferente. Então, se eles são diferentes, a gente não pode tratar da mesma forma, né? Isso é que é equidade, porque a igualdade é tratar todo mundo igual, como se todo mundo fosse igual, mas não são iguais. Aqui a gente tem representações diferentes, objetivos diferentes, forma de pensar diferente. Então, é tratar esses setores de forma diferente, já que eles não são iguais, né? Então, é buscar a representação do setor empresarial que causa impacto no meio ambiente a partir da sua atuação, que é a atuação na agricultura, que tem um impacto de uma forma, a atuação na indústria tem outro impacto no meio ambiente de outra forma, do comércio e do turismo. Todos esses setores impactam no meio ambiente e impactam de forma diferente, né? Então, é buscar que eles estejam representados para que crie uma consciência ambiental a partir da participação deles nesse conselho, né? Eu vejo dessa forma. E não que tenha atuação ambiental, porque não é essa o objetivo maior da participação deles nesse conselho, né? Não é isso. A atuação empresarial é uma atuação que busca sempre buscar esse desenvolvimento sustentável, que ele se alinha à preservação ambiental, mas não é que a atuação deles seja ambiental, como é de uma ONG, como é de uma representação de trabalhadores do setor ambiental, né? Então, eu vejo dessa forma, não tem como tratar igual se são diferentes, né? Aqui a Daniela fala que talvez resguardar um representante por setor, isso faz no regimento interno. Bom, é justamente este o debate, a gente joga isso para o regimento interno. O que é que, inclusive, a gente fala da representação empresarial usando o ou também, né? Então, a gente fala da federação, da indústria, agricultura ou comércio. Então, é uma coisa que pode abranger aí essas representações. Olha, Alexandre passou para nós aqui uma proposta, que aí eu peço a Joca, João Comaru, para nos ajudar aqui na sistematização das propostas que chegaram. Então, nós temos uma proposta de Alexandre, nós temos uma proposta de Ademir Damião e uma proposta de Mariana Laurindo em relação àquilo que é a alteração no texto. Gostaria de saber se tem novas propostas aqui de alteração, antes da gente submeter a votação. Ah, chegou aqui também para mim a necessidade, e acho que é bastante pertinente, eu como feminista que sou, não poderia deixar isso passar, isso Virgínia também, que é minha companheira feminista, aqui fala que no lugar de titular, no lugar de um secretário de meio ambiente e sustentabilidade, colocar ou titular da secretaria ou fazer flexão de gênero. Eu entendo que seria interessante incorporar a proposta de flexão de gênero no texto como um todo, para que a gente garanta aí a visibilidade das mulheres e a possibilidade de ascensão de uma mulher ao cargo de secretária de Meio Ambiente e Sustentabilidade do Estado. Eu acho que é pertinente a contribuição de fazer a flexão de gênero. A Vanice tem uma observação sobre representação. Eu passo a palavra para a professora Vanice. Bom dia. Observando aqui as representações, né, que corresponde aí ao artigo 12, com relação ao item D e ao item G, eu gostaria que a gente visse isso rapidinho. Inclusive, eu tenho aqui a proposta. No item D, tem assim, representação das universidades... Professora, repete, por favor. Está baixo?
No artigo 12... Repete, por favor, para mim, cortou um pouco. Certo. No artigo 12, item D, D de dado, tem três representantes das universidades ou instituições de pesquisa pública. E o item G tem dois representantes... Deixa só a gente localizar aqui o artigo. Aqui, três representantes das universidades e instituições. É o sexto, não? É porque eu acho que tá olhando pelo regimento, a gente está na lei ainda. Essa é a lei, na lei é o artigo sexto. Desculpe, então. Entra aí, acho que sim, não? Veja só, a minha porque isso não ficou claro. Quando se coloca três representantes das universidades ou instituições de pesquisa, quando fala o termo universidade, a universidade pode ser pública, pode ser privada. Por quê? Quando vem para o item G, diz representantes de instituições privadas de ensino superior. E a minha sugestão é que fiquem todos com a mesma redação. Entendi. Para os representantes, em vez de colocar universidades, se colocaria instituições públicas de ensino superior, porque entra universidades públicas, entra os institutos federais. Certo? Era okay. Só esse crescimento. Aí eu coloquei assim, eu posso passar isso, representantes de para substituir lá onde tem a universidade, que para mim é o item D. É três representantes de instituições públicas de ensino superior, ensino técnico e de pesquisa. Porque aí entra a Fundação Joaquim Nabuco, por exemplo. O outro é... Aí permanece como está. Representantes de instituições privadas de ensino superior, aí privadas, né? Ensino técnico e pesquisa e de contribuições... Que aí entra a SBPC. Ok. Era isso que eu queria colocar. Porque eu acho que cabe também para a lei, né? Tanto para a lei como para o regimento. Isso. Segue do segmento, vá para o segmento não governamental para fazer a alteração. Aqui entraria técnico. Não, também, não, não, né? Não. É ensino superior e de pesquisa. O que ela está se referindo? Não, ela falou técnico também, porque ela quer que entre a escola técnica... Federais, os institutos. Federais, Instituto de Pesquisa. É. Ela okay. Mas não é de ensino superior? Sim. Não só superior, mas não seria... O Instituto Federal, ele é técnico e é também de ensino superior. O Instituto Federal. Okay. É das duas coisas. Ele tem ensino, tem pesquisa e tem extensão, como a universidade, as universidades. Okay. A proposta é aumentar a representação, ou seja, representação de instituições públicas de ensino superior, técnico e de pesquisa. Sim. E de pesquisa. Por exemplo, a Fundação Joaquim Nabuco, ela é pública. Okay. E entraria também aí nesse contexto. E aqui uniformizar, de instituições privadas de ensino superior, técnico, que é redundante, técnico. E de contribuições, que aí entra a SBPC. Que também entra pesquisa, né? É. Contribuição okay. Ao desenvolvimento científico inclui pesquisa, certo? Ok, de acordo. Deixa eu ver se tem mais alguma. Tem a sugestão que foi colocada aqui pela professora Maria Eduarda em relação ao regimento interno ou só regimento. Na verdade, eu particularmente concordo com a professora Maria Eduarda. Eu acho redundante regimento interno. Talvez a gente tenha um momento, se for para mudar, o momento é agora. Porque a lei tem que ficar igual ao que diz o regimento. Se muda para regimento do CONSEMA ou continua regimento interno do CONSEMA. Eu submeto aqui, existe algum impedimento à proposta de alteração? Podemos usar
regimento do CONSEMA? Maria Eduarda, a palavra é sua. Pode falar. Obrigada novamente. Eu insisti nessa questão porque o CONSEMA ele não vai fazer um regimento externo. O regimento são normas de funcionamento de uma unidade, de um órgão e etc. Então, esse é um termo, o regimento interno, que vinha sendo usado há muito tempo, inclusive nas universidades. Isso já foi abolido, né? Porque não existe um regimento que seja externo. Então, é redundante mesmo. Se você coloca regimento do CONSEMA, todo mundo vai saber que é o regimento do CONSEMA e não de outra coisa. Eu insisto nisso assim, porque eu acho que ficou uma coisa mais bonita, né? Porque a questão do regimento interno remete a um termo outro, externo, e não existe. Obrigada. De acordo, professora. Então, passamos para regimento do CONSEMA. No momento, a gente tira... Não vou tirar agora, não, vai dar muito trabalho, mas eu faço a adequação depois. Ok. Eu peço... Aí tem alguém com o fone, o microfone... o microfone ativado, a gente pede aos senhores e senhoras conselheiros que vejam quem é que está aí com o microfone aberto para não haver interferência aqui no nosso debate. Bom, então a gente tem três propostas aqui de alteração de redação. Quero ver se a gente consegue aqui rapidamente fazer aqui as apresentações, a sistematização dessas três propostas que eu entendo que são de ordem mais complexa. Deixa eu ver aqui se a gente já tem essa proposta. Peço a Carlos, que está como host da sala, que, por favor, desative os microfones que estejam abertos. Virgínia, para a gente submeter a votação, nós temos três propostas de alteração. A gente consegue sistematizar essas propostas aqui rapidamente? Eu pedi a João e Maria que, com você, pudesse fazer a redação rapidamente. Inamara, tem um questionamento de Alexandre sobre uma modificação na norma. Ele passou e que eu acho que não foi discutido ainda. Qual é a modificação, Alexandre? Oi. Foi a que você passou por escrito? Eu tenho passado, porque dentro da proposta dos objetivos de CONSEMA, seu áudio está ruim e a gente não está conseguindo lhe ouvir. Deixa eu falar aqui mais. Melhorou agora? Melhorou. Eu observei aqui, na parte dos objetivos do CONSEMA, algumas faltas de ênfase, né, em algumas questões. E aí, como definir normas de regulamentações relativas às questões ambientais através de resoluções do CONSEMA. Então, faltava mais dar ênfase às resoluções. A necessidade de apreciar anualmente o planejamento do governo do Estado para a área ambiental. Avaliar os resultados das políticas de planejamento e ações implementadas na área de meio ambiente. Então, são propostas aqui de complementação dos artigos, melhor, dos incisos que já estão escritos. No inciso, no item 10, por exemplo, vem para propor, aí faltava resoluções, normas e para discutir, mas faltava enfatizar a questão de resoluções e normativas. No item 14, tomar conhecimento de solicitação. A gente recebeu, Alexandre, essa proposta por escrito, a gente vai tentar aqui sistematizar. Aí eu peço 5 minutinhos para vocês para que a gente possa submeter a votação. Pode ser assim?
Eu peço aos senhores um instantinho só para que a gente possa fazer aqui essa alteração e poder submeter aos senhores para que fique mais compreensível quais são as alterações. Eu não vi aqui, foi a sugestão, a proposta de texto de Ademir Damião. Estou tentando aqui localizar. Ademir Damião e Mariana fizeram proposta. Eu queria saber se vocês encaminharam para nós essas propostas. Encaminhei sim, né, Mariana? Então, eu estou tentando aqui localizar. Eu encaminhei duas propostas. Uma com relação ao artigo 5, que faz a questão, porque no artigo 5, na lei, já está... plenário, e eu coloquei que tivesse só unidades, senão foi na medalha. Vou colar na frente, comecei a falar. E depois falei sobre a questão das federações industriais, indústria e comércio, com atuação ambiental. Também mandei isso aí. Ok, eu estou tentando aqui colocar. Peço ajuda aqui ao pessoal que me apoia aqui para a gente tentar localizar o texto. Só mais alguns instantinhos, a gente está tentando aqui sistematizar. Tirando as propostas desses três conselheiros. Na verdade, a proposta de Mariana retira os conselhos profissionais de representação não governamental, garantindo vaga a vários setores e os conselhos que têm que ter representação do setor público. É a proposta dela de retirada. Essa é a proposta da Mariana. Namara, João Pessoa. Pois não, senhor João Pessoa, pode falar. Eu não consto na lista de presença. O senhor não consta na lista de presença? A lista de presença... Correto. A gente vai abrir a lista de presença já para o sistema de votação. Vou pedir aqui o pessoal para verificar. Ok. Acredito que isso já está resolvido. Tirando uma dúvida aqui, Alexandre, dessa proposta. O ponto 2, apreciar anualmente o planejamento do governo do Estado para a área ambiental, plano, orçamento, contingenciamento. Isso seria uma sugestão para acrescer os objetivos, é isso? Isso. Alexandre, essa questão
eu acho que foi aquela que a gente já discutiu anteriormente em relação a essa questão de apreciação anual do orçamento. Eu acho que não é papel do Consemo. Não cabe isso. Eu acho que é uma... Para a gente poder apreciar e aprovar alguma coisa, a gente precisa ter que ter um corpo técnico para fazer isso. E nós não temos. Na verdade, a gente tem que ser informado de como é que vai ser utilizado, tudo mais. Para a gente apreciar, eu não sei se cabe. Já existem os órgãos específicos nesse sentido, né? Bom, quero confirmar aqui com a Ademir Damião se são essas as questões por ele levantadas que realmente eu não consegui identificar outras. Espero que a Ademir esteja na escuta para ver se confere. Ele fala sobre ficar definido em lei a questão da eleição do vice-presidente. E ele fala que os conselhos não deveriam estar no setor governamental. Na verdade, é a mesma proposta da Mariana Laurindo, que redireciona as vagas para os conselhos para o... Na verdade, não. Deixa eu ver aqui. Estou querendo entender se a proposta de Mariana e de Ademir Damião são idênticas. Ele diz, para mim, os conselhos não deveriam estar no setor não governamental. E Mariana diz, redirecionar as vagas para os conselhos no setor governamental. Então, vocês, na verdade, têm a mesma proposta, correto? Inamara, eu fiz duas propostas. Uma, estou retirando, que é aquela questão das federações, indústria, comércio e tudo mais, até porque é uma polêmica quando for ele entrar nesse momento, certo? Okay. Mas no artigo 5, já está definido na lei aqui, no artigo 5, a forma de eleição do vice-presidente. E eu propus que o vice-presidente fosse eleito pelas entidades não governamentais. Só por isso. E aqui no artigo 5 fala pela plenária. Okay. Então, essa questão tem que ser discutida, só isso. A outra questão, eu estou concordando com Mariana, mas na minha proposta é de Mariana. Eu estou com Mariana, tá certo? Tá, okay? Então. Ok. Eu quero só entender o seguinte. Você tem como sugerir qual é a forma de eleição, em qual artigo entra e tal, para a gente poder fazer aqui a inclusão e submeter aqui a votação? É no próprio artigo 5º. No próprio artigo 5º, se você abrir no artigo 5º, está eleito, tá escrito aí, eleito pelo plenário. No artigo 5º está escrito assim, eleito pelo plenário. Na minha opinião, deveria ser eleito pelo segmento das entidades não governamentais, já que ele representa esse segmento. Só essa proposta, porque a outra das federações eu estou retirando. E a questão dos conselhos, eu concordo com o que a Mina Mariana colocou, e não é a proposta, eu estou concordando com ela, tá ok? Ok. Para ter tempo aí, para todo mundo. Ok, então... Eu acho que a gente já pode aqui submeter aqui a votação, Virgínia. Antes da gente votar como um todo aqui, entendendo o seguinte... Oi, Namara, só um questionamento. Nós vamos votar cada proposta separadamente, porque tiveram várias colocações que já foram feitas e a constam do texto, que a gente saiu mudando. Tá certo? Ficou meio, as mudanças, aquela que a gente já botou no texto vai manter, como é que vai funcionar para a gente poder votar isso? Ok, então esclarecendo. Aquilo que é consenso e que a gente entende que é uma questão de melhorar a redação, isso já foi incorporado, tá certo? Aí a gente submete como um todo. Essa é uma questão. Existem, na minha opinião, aqui três propostas que envolveriam maior polêmica. Tá? Uma é a de Mariana Laurindo, que redireciona as vagas dos conselhos e entidades de classe
na verdade, os conselhos, é para o setor governamental. Então, essa é a proposta de Mariana. Ela não propõe nenhuma outra alteração, até porque a gente está falando aqui de paridade, mas esse é o debate da proposta dela. Então, ela redireciona as vagas para o setor governamental. Essa é a proposta da Mariana, que a ADMI também entendia e demonstrou apoio. A proposta de ADMI é alterar o artigo 5º, que fala que a forma de eleição acontecerá em plenário. Ele quer restringir esta eleição àquilo que é ao segmento da sociedade civil. Então, segunda proposta de ADMI. A terceira proposta é a de Alexandre. Aqui tem algumas questões que de Alexandre, que ele apresenta aqui 4 itens. Algumas são absolutamente tranquilas de se criar um consenso. Outra que a gente identificou aqui é a inclusão de apreciar anualmente o planejamento do governo do estado para a área ambiental, desde o plano, orçamento, contingenciamento, enfim. Então, acho que essa é a questão que é um pouco mais polêmica. As 3 outras propostas de Alexandre, aí eu quero conferir com Virgínia, no item 7 do artigo 3º, ele fala da inclusão de definir normas e regulamentações relativas a questões ambientais através de resolução consenso. Eu pergunto se isso de alguma maneira já não está posto, porque como esse é um conselho deliberativo, se tem alguma necessidade de alteração do texto. Só para a gente ir fechando aqui o que é consenso, o que é possível de incluir sem submeter à votação. Então, definir normas e regulamentações relativas a questões ambientais através de resoluções consenso. Isso já está posto, Virgínia? Eu estou tentando incluir aqui as sugestões no texto que já existe, porque aqui a gente precisa, sim, dar uma olhada nessas sugestões, porque muitas vezes a forma que está proposta e a proposta de alteração tem o seu impacto. Então, estou tentando aqui incluir para que a gente possa ver essa comparação. Tá? Só um minutinho, 2 minutos que eu acabo aqui. Ok. Eu estou entendendo que isso já está posto no momento em que a gente mantém o caráter deliberativo deste conselho, mas a gente só vai checar se isso cria alguma redundância no texto. Se alguém puder nos ajudar aí com essa leitura dinâmica. Alexandre. Pelo que eu entendi, Alexandre disse que isso era só para complementar o que já tem. Não é isso, Alexandre? Deixa eu te falar. No item 7, Namara, tem assim. Veja só como está no item... Faltou o artigo aqui também, Alexandre. Esse é do artigo 3º, é isso? É porque eu não estou achando bem esses seus itens, quando diz 6º. Então, cadê essa... Talvez a gente possa ir vendo, você vai fazendo a sugestão no texto com essas alterações, porque talvez eu possa estar entendendo aqui, inclusive, que está no item diferente do que... Item 7. Vamos lá, eu vou colocar aqui, compartilhar a proposta, tá? Que estão todos nesses objetivos do CONSEMA, não é isso? Deixa eu explicar para tentar facilitar. No item 7, originalmente... Item 7 do artigo... 3º. Tem estabelecer normas relativas a áreas especialmente protegidas e atividades que podem ser desenvolvidas na circunvizinhança das mesmas. É um item que estabelece, primeiro, se redundante a gente tem resoluções normativas, aqui, se fosse nesse raciocínio, não precisava ter estabelecer normas. E é muito restritiva, né? Há áreas especialmente protegidas e atividades que podem ser desenvolvidas na circunvizinhança das mesmas. E aí a proposta seria definir normas e regulamentações relativas às questões ambientais através de resolução. Só isso. Queria substituir essa redação que estão vendo aqui, estabelecer normas relativas a áreas especialmente protegidas e a atividades que possam ser desenvolvidas na circunvizinhança das mesmas, ou seja,
é a proteção das áreas, das unidades de conservação e áreas protegidas e seu entorno, né? Aqui é uma forma específica, e aqui seria substituir por uma definição mais ampla. Então, definir normas e regulamentações relativas às questões ambientais através de resolução. Isso. Agora que já tem, deliberar por meio de resoluções, decisões e recomendações. Então, assim, e atinentes à questão ambiental já é, porque é o Conselho de Meio Ambiente. Então, na verdade, se for por amplitude, já está nessa daqui. Agora, aqui está falando especificamente das áreas protegidas. Tem uma atenção especial a essas áreas protegidas e o seu entorno. Não sei o que... Particularmente, eu acho que, que já está transformar para essa redação, é repetir o que está lá em cima, que o CONSEMA tem competência de estabelecer resoluções em matéria ambiental. Está, na verdade, no artigo 13, inciso 2, tem isso. Isso. Então, eu acho que... Fica redundante. Ou mantém essa que é mais específica, ou essa daqui está complementada lá. Então, talvez, eu acho... Que sobra, assim. E deixa mais específica, que é para ter atenção especial às áreas de especial interesse ambiental. Né? Okay. Então, aqui tem essa outra proposta. Né? Seria inserir um inciso a mais, não seria isso? De apreciar anualmente o planejamento do governo do estado para a área ambiental. Plano, orçamento, contingenciamento. Eu acho que isso extrapola a competência do CONSEMA, não é? Assim, orçamento. Eu tenho esse entendimento também. Eu acho que a gente aí está acima do que a gente pode. Eu não vejo assim, né? Eu acho que apreciar é apreciar. Né? Ok. Então a gente coloca aqui a votação. Primeiro as alterações do conjunto. Estou entendendo que aquilo que é possível ter consenso, a gente incorpora. O que não tem consenso, a gente não incorpora. Acho que o que não tem consenso aqui, do ponto de vista das propostas de Alexandre, envolve particularmente apreciar anualmente o planejamento do governo do estado para a área ambiental. As demais, acho que ele já retirou uma, as demais foram incorporadas, é isso? Não, a gente precisa ver cada uma, porque eu acho que tem, inclusive em relação aos pedidos de licenciamento, tem aqui, que a gente chegou a discutir, algumas delas, Alexandre, a gente chegou a discutir na Câmara Técnica Normativa, por isso que eu acho que é importante de passar, nem que seja aqui, mas né, dar uma... Então, eu entendi que seria a proposta também de avaliar os resultados das políticas, planejamentos e ações implementadas na área do meio ambiente, do Estado e sugerir ao órgão competente as reorientações necessárias, aqui eu não vejo maiores problemas. Aqui só amplia a possibilidade, mas os resultados das políticas, planejamento, alguma consideração da Câmara Técnica Normativa nesse caso? Não vejo dificuldade, não. Ok, então essa daqui seria uma tranquila. Eu estou pedindo para a Câmara Técnica Normativa se pronunciar, porque alguns assuntos a gente discutiu no grupo, né? Criar câmaras técnicas, comissões e grupos de trabalho para propor resoluções normativas e para discutir e encaminhar ações sobre temas relativos ao desenvolvimento sustentável do Estado. Aqui está ampliando, né, também
atividade, da, ou seja, está colocando expressamente também a própria atribuição da Câmara Técnica Normativa e outras. Também só faz... Mas, Virginia, nesse caso aí específico, quem vai propor, né, a criar câmaras técnicas, comissão para propor resoluções? Não é a Câmara Técnica, né, a comissão que propõe. Elas, quem propõe, na verdade, é o CONSEMA, é o Conselho, e aí ela dá o formato da forma legal, como é que funciona. As câmaras proposição... trabalham na proposição, não é? Exatamente, seja, não é... mas a proposta é do Conselho. Eu acho que aqui, isso, eu acho que aqui a gente restringe essa proposição de resoluções e normativas às câmaras técnicas, comissões e grupos de trabalho. Isso precisa estar aberto a todos os conselheiros, não é isso? É, essa pode ser uma das atribuições das câmaras técnicas, comissões e grupos de trabalho, mas elas não devem existir apenas para isso. É, porque, na verdade, a proposição vem do Consenso, vem do Pleno, tá certo? A Câmara Técnica e as comissões, elas dão formato, depois de formalizar a forma legal e tudo mais, volta ao Consenso, ao Pleno, para ser aprovado. Então, quem propõe não é aqui, pela redação, está como se fosse a Câmara Técnica e comissão e grupo de trabalho que vão propor. Na verdade, eles vão dar o formato, exatamente. A ajuda técnica, né? E você assim, mantém essa proposta, Alexandre? Eu entendo, né, essa explicação. Está ruim seu áudio, Alexandre. Eu entendo essa explicação que foi trazida, mas eu queria lembrar também que, muitas vezes, a Câmara Técnica elabora proposições e normativas de resoluções, tá? Então, assim, tem vez que a temática foi, por exemplo, salvar ou proteger o macaco guariba. E é dentro da Câmara Técnica que elabora, né, a partir daquelas discussões mais aprofundadas, se elaboram propostas de resolução ou normativas. E, obviamente, é levado ao plenário e lá aprovado. Inclusive, também tem no nosso regimento, vai ter que ter essa discussão, de que na Câmara Técnica, proposições que não sejam de consenso, sejam levadas à plenária. Mas, assim, a Câmara Técnica tem também o papel de elaborar, muitas vezes, normativas, resoluções a partir da demanda do próprio Consenso. Né? Então, eu vejo dessa forma. Mas não está englobado aqui encaminhar ações sobre temas relativos? Ou seja, encaminhar ações sobre temas relativos ao desenvolvimento sustentável do Estado é propor também em relação a normas. É uma forma de ação, uma forma de encaminhar ações, eu acho que já está incluído aqui. Isso. Alexandre, tem manifestações aqui no chat da Gisele Marilundes dizendo que as câmaras técnicas podem ter vários objetivos e funções e que os papéis das câmaras técnicas e grupos de trabalho e afins são para estar no regimento e não em lei. Em lei tem as linhas gerais, não especificidades. A gente pode retirar essa proposta? Que eu acho que ela não tem consenso, não. Eu acho que ela não melhora a redação e assim, cria uma dificuldade de técnica mesmo, legislativa, porque vai restringindo aqui e a gente acha que não cabe. O regimento trata do que cabe à Câmara Técnica, o que cabe ao grupo de trabalho, isso está especificado no regimento. Tá. Ok. Então, vamos adiante. Tem mais uma proposta aqui, tomar conhecimento de solicitação de licenciamento ambiental antecipadamente de empreendimentos de grande impacto ambiental. Eu acho que isso aqui, tomar conhecimento de cada licenciamento ambiental, já existe, já tem a proposta de tomar conhecimento de licenciamento ambiental de projetos públicos ou privados que impliquem a realização de estudo de impacto ambiental. Se é de grande impacto, já implica estudo de impacto ambiental e respectivo relatório ambiental. Então, eu acho que já contempla a solicitação do licenciamento. Imagina, a gente tem quatro apenas reuniões, então, cada solicitação, se já contempla de tomar conhecimento dos projetos que implicam a realização, já contempla, não é? É aqueles licenciamentos de grande impacto e que vão gerar estudo de impacto e de relatório de EIA RIMA, não é? Então, eu acho que já está contemplado. Falar da solicitação de licenciamento. Então, deixa eu só contribuir, porque eu acho que o mais importante, isso é a partir do que a gente vem demandando durante toda a nossa participação em Consenso. Muitas vezes não chega licenciamento, empreendimento, tá? Com, eu,
é dentro daquela mesma linha, se analisar o planejamento do Estado, também a gente tem antecipadamente o conhecimento de pedidos de licenciamento de empreendimentos de grande impacto, né? Antes mesmo deles serem passados pelas três etapas de licenciamento, né? Então, a intenção é que o Consema, antecipadamente, possa ter ciência do que está sendo solicitado ao governo do Estado em termos de licenciamento e empreendimentos de grande impacto, para que não sejamos surpreendidos a partir de já uma etapa avançada. E aqui não diz em que instância que licenciamento é esse, né? O inicial, o operacional, de instalação, onde é que, em que momento vai dar ciência ao Consema. Então, essa palavra, de forma antecipada, é que eu acho que era importante você manter essa condição, análise antecipada. Virgínia, é só complementando, na verdade, o que é que vai ocorrer? Nós, como foi dito, são 4 reuniões por ano. Se a gente tiver que tomar conhecimento disso, a gente vai parar o Estado. Outra coisa, mesmo que a gente tome conhecimento disso, qual é o papel da gente de poder impedir ou fazer qualquer tipo de coisa? Nós podemos reclamar, nós podemos informar, mas quem tem como deliberar isso é CPRH, Secretaria do Meio Ambiente e o governo, tá certo? A gente não tem autonomia nem autoridade para suspender uma só. E aí, quando a gente diz a gente precisa ser informado antes de começar, a gente vai ter aí um gargalo grande que vai prejudicar. Isso é contra a legislação, que estabelece um rito e prazos. Então, exatamente. A gente não pode estancar o prazo da legislação que diz que a resposta tem que ser em tanto tempo. Então, o próprio empreendedor ele seria prejudicado, porque ele tem um prazo de pedir... Uma questão de ordem. Então, não tem... Uma questão de ordem. Já são 11 da manhã e a gente está tentando aqui construir aquilo que é consenso. Não havendo consenso, se Alexandre achar que é o caso da gente submeter a votação, a gente submete a votação. Eu já peço a Virgínia, então, para não incorporar aí e fica como uma solicitação à parte aqui da inclusão ou não, se Alexandre achar que é o caso de submeter a votação. Porque aí a gente ganha tempo. Alexandre, a gente não está lhe ouvindo. Se você está falando alguma coisa... Eu só queria, né, lembrar, primeiro, que o nosso Consema é a instância máxima da questão da política ambiental. Então, acho que a gente tem que ter esse entendimento para poder orientar, né, a outros pensamentos. E aqui, nessa proposta, está se falando em tomar o Consema, tomar conhecimento da solicitação. Seu som está muito ruim, Alexandre, e lhe prejudica. Eu estou tentando. Seu som está péssimo. Alô? Mas... Oi. O que eu gostaria de saber é o seguinte: você mantém a proposta ou não? E a gente submete a votação. Que eu acho que aí, se for o caso, a gente faz o debate. A gente está entendendo que a gente tem opiniões aqui divergentes e aí não é possível. Aí, se for o caso, se você quiser, a gente coloca em votação. Mantenho a proposta. Ok. Então, mantém a proposta aqui de Alexandre. Ele pede para incorporar. Vou botar aqui. Proposta 4. Tem mais alguma, Virgínia, incorporação? Virgínia? Tem mais algum, Alexandre? Pelo que eu vi, seriam essas ou ficou faltando mais alguma coisa? Acho que não. Ok. Repete aí para mim a proposta de Alexandre. Ele pede para ele solicitar... São essas duas. A inserção do inciso... 8º, no caso, apreciar anualmente o planejamento do governo para a área ambiental, plano, orçamento e contingenciamento e ter conhecimento antecipado de solicitação de licenciamento de empreendimentos de significativo impacto ambiental. Doutor Ivon faz uma consideração aí no chat de que seria importante adotar a mesma terminologia da lei federal
que a, ele diz que a expressão correta é significativo impacto ambiental, que deveria manter o texto. Eu peço para os senhores aí avaliarem se incorpora ou não essa redação aqui neste inciso. Eu coloquei aqui significativo. Ok. Mas eu acho que é na sequência, né? Copia e cola para mim no Zap, Virgínia, o texto todo de Alexandre, dessa última proposta sobre o licenciamento. Bom, qual é a proposta aqui de encaminhamento? Nós temos 4 opiniões distintas, das 4 propostas distintas do texto aqui apresentado, aquilo que não era consenso, e a gente então submete a votação. Eu perguntaria aqui se, para acelerar o processo de votação, se a gente tem que fazer a chamada nominal nessa questão, para cada uma das questões, ou a gente abre para as manifestações favoráveis e a gente verifica. Deixa eu fechar aqui a minha janela, que está captando o som do vento. Eu moro aqui num lugar bem ventilado. Me desculpem. Bom, retomando então, a gente faz uma verificação inicial para que seja mais rápido, e aquelas questões que apresentarem maior polêmica a gente faz por chamada, é o caso. Queria uma orientação de vocês. Nós temos 4 propostas. Inamara? Oi, pois não. Professor, a nível de sugestão para mais agilitar essa reunião, no artigo 5º, como está escrito no plenário, não podemos colocar eleito conforme definição no regimento, porque a gente discutia no regimento como seria essa eleição do vice-presidente e não teria essa votação nesse momento. O que você acha? Eu estou de acordo. Eu gostaria de incorporar essa sua sugestão, Ademir. Doutor Ivan, eu acho que é importante. Eu acho que isso que a Ademir está dizendo é verdade. No regimento é quem vai definir. A gente simplesmente está dizendo que vai ocorrer na lei, mas a definição de tudo, até essas colocações do próprio Alexandre, tá certo? A gente vai poder rediscutir isso no regimento, tá certo? Não precisaria estar na lei a gente colocar isso. A gente poderia, se fosse o caso, realmente definir. Eu acho que a única coisa aí que a lei determina que está passível de se discutir, no momento que não vai ter repercussão no regimento, é a questão levantada por Mariana, tá certo? Okay. Mas aí é a colocação para quem já enviou, tá certo? A gente saber como é que pode resolver. Queria retirar todos aqui, né? Eleito pelo plenário, não é isso? Retira e eleito leva para o regimento. Conforme o regimento. Coloca conforme o regimento. E aí no regimento a gente vai discutir. Excelente solução, Ademir. Muito grata. Ok? Então nós temos aqui. Então, vou tirar aqui a proposta de Ademir, já resolvemos essa questão. A gente vai aqui para Alexandre, proposta 2 e 3. Deixa eu verificar tudo que está da lei da proposta de Ademir. Pronto. Acho que a gente já tem aqui, dá para Gisele acredita que não precisa do eleito conforme o regimento. Eu acho que é importante, Gisele.
Isso. Bom, então eu acho que a gente já pode entrar em regime de votação. Eu gostaria de confirmar com os senhores se essa votação ela precisa ser nominal, eu chamando um a um, para que a gente faça essas alterações. Lembrando que nós temos cerca de 30 conselheiros na sala e a gente chama um a um. Queria saber se a gente pode fazer uma sondagem inicial aqui para tentar compreender aqui se existe polêmica. Marília já concordou aqui com a nossa proposta. Bom, a primeira proposta, então, de alteração é a proposta da senhora conselheira Mariana Laurindo, que redireciona as vagas para os conselhos do setor governamental. Eu vou pedir, para agilizar essa votação, eu vou pedir àqueles que concordam com a proposta da Mariana, se manifestem. E, no segundo momento, a gente chama aquilo que é a proposta de manutenção do texto original aqui apresentado. Tamara, era interessante pedir para que liguem as câmeras, né? Porque a gente poderia fazer até um sinal, se fosse o caso, né? Ok. Elvio Polito é contra. É contra e pede que seja chamada nominal. É isso, Elvio? Não necessariamente. Acredito que não seja necessário, não. Eu acho que, de forma geral, só se houver, de fato, uma divisão clara, pelo que eu estou vendo, talvez esse seja o único, talvez esse ponto especificamente seja o único que tenha maior, vamos dizer assim, necessidade de fazer dela nominal. Porque os outros, eu acho que, já, de uma certa forma, o consenso já se estabeleceu. Eu também acho. Por isso que essa minha proposta de tentar acelerar ao invés de usar a eleição... Então vamos fazer nominal. Maria Eduarda, que é uma pessoa okay. Que tem muito o que dizer aqui, então, já acha. Eu acho que eu também acompanho ela. Ok. Então eu vou abrir aqui. Inamara, me permita lhe interromper. É só por uma questão mais de segurança, né? Nesse tipo de reunião. Não precisa ser como... você colocava na reunião passada aquela tabela, mas que chame a entidade e a pessoa vote. É melhor. Ei, é uma faremos sugestão. Isso, então. Faremos isso, então. Abrindo aqui a nossa lista de votação. Vamos aqui. Lista de presença. Vou fazer a partir de agora. Oi, Namara, não era interessante fazer as duas leituras das... né? A proposta e o que é que está aí. Pra... Ok, ok. Vamos lá. A proposta que a gente vai votar agora, a proposta de alteração, ela redireciona as vagas dos conselhos para o setor governamental. Hoje, nós temos essas vagas dirigidas ao conselho entre o setor não governamental. Isso, inclusive, essa proposta, inclusive, traz um problema aqui relacionado àquilo que é a paridade porque aí a gente tem que rediscutir toda a proposta aqui para manter a paridade entre aquilo que é representação do setor governamental e o setor não governamental. A senhora Laurindo apresentou aqui a proposta, redirecionando as vagas dos conselhos para o setor governamental. A proposta da mesa, a proposta nossa, que foi debatida e apresentada pela Câmara de Assuntos Normativos, é que se mantenha a proposta original. Os conselhos estão no setor não governamental. Ficou claro para todos? Podemos abrir aqui para votação? Vamos. Vamos lá. Então, a proposta... Eu tenho que
na verdade, estabelecer qual é a proposta 1, qual é a proposta 2. A proposta 1, então, eu estou entendendo que deva ser a da, de manutenção, né? A proposta 2 é que é de alteração, para a gente não confundir. Isso, pode ser? Isso. A 1 então, é a que foi apresentada. É a que foi apresentada. A proposta 2 é... É a mudança para que foi de Mariana, que foi indicado para mudar. Então, vamos colocar aqui. Como nosso secretário José Bertotti não está presente, e eu voto na condição de suplente, então aqui eu voto sim, é a proposta 1. Então, aqui está difícil, espera aí. Vou pedir ao pessoal aqui para me ajudar. É sim ou não? Eu voto... Não, então aqui é sim ou não. Eu voto não na proposta de Mariana, gente. É, porque na verdade... É sim, se é a manutenção do texto inicial e não se é a alteração. Ok, exatamente. Melhor. Desculpem. Se mantém. Okay. Se mantém, não altera. Ok. Então, na condição de suplente, eu voto sim para manter a proposta original. Agora vamos aqui à senhora Rafaela Romero, presente. Como vota a senhora Rafaela, representante da Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado? Rafaela Bernardo. Acho que ela não está presente na sala. Vou passar adiante. Djalma Paz, representando a CPRH, como vota? Para manutenção. Por favor, Bernardo, os senhores... Bernardo votou aí, viu, Namara? Como suplente. Pronto, Bernardo, então... Ok. Vou pedir aos senhores para abrirem as câmeras e o microfone na hora que forem chamados. Representando aqui o CIPOMA, como voto representante do CIPOMA, senhor Luiz Fernando de Oliveira? Voto sim. Obrigada. Representando a CHESF, aqui a condição de suplente, Rodrigo Santos, como vota? Voto sim. Ok, obrigada. Conselho Regional de Biologia, como vota? Vota sim. Senhora Maria Eduarda? Vota sim. Obrigada. Ok. Marcílio Viana Luna não está presente, do Conselho Regional de Engenharia. Conselho Regional de Medicina Veterinária também não está presente. Conselho Regional de Química também não está presente. Federação da Agricultura do Estado de Pernambuco, como vota o senhor João Pessoa? Voto não. Deixa eu pegar aqui. Senhor João Pessoa, vota não. Eu vou pedir. Aqui. Como vota Tiago Delfino, da FIEP? Vota sim. Ok. Como vota Ronaldo Pereira dos Santos Fernandes, da FETAP? Eu peço ao host para desativar o microfone de Lula do Mel, por favor. Lula, desativa seu microfone. Nós estamos em regime de votação. Como vota Ronaldo Fernandes, da FETAP? Como vota... Inamara. Como? Oi, Ronaldo. A FETAP vota sim, Inamara. Obrigada. Como vota... Mariana Dourado Laurindo. É a proposta dela. Então, ela vota aqui no sim. Confirma, Mariana, por favor. Sim, eu voto não.
Vota não, ela. Gisela de Carvalho, conselho. Aliás, voto pela manutenção da proposta. Ok. Sim. Eu solicito apoio aí do pessoal que está conosco para desligar, desativar o microfone de Lula do Mel, que está dando interferência. Por favor. Atenção, Carlos. Ok, obrigada. Marilurdes Guedes, representando a cidade do Paulista, como vota? Atenção, Marilurdes. Atenção, Assis, está presente a sala. Atenção, representantes da Prefeitura do Paulista. Se a representação da Prefeitura do Paulista retomar, por favor. Peço a Jamile também que acione, porque eu acho que ela estava aqui presente na sala. Manuel Pedrosa, como vota? Eu voto pela manutenção do texto original. Ok, obrigada. O Benido Santos, representando a Prefeitura de Araripina, como vota? Meu voto é pela manutenção. Ok, obrigada. Geraldo Guilherme Miranda, representando a Prefeitura de Petrolina, como vota? Atenção, Geraldo. Como vota a Prefeitura de Petrolina? Como vota Dr. Ivon Pires, representante da UAB? Voto sim, pela manutenção. Eu faço uma observação apenas que Mari Lourdes fez a votação pelo bate-papo. Isso, eu ia dizer. A lista votou sim. Votou sim. Isso. Muito obrigada. Daniela de Oliveira. Pela manutenção do texto. Obrigada, Daniela. Como vota a Unieco, ele não estava presente, mas me parece que ele entrou agora há pouco. Se o senhor Reginaldo, o representante da Universidade da Unieco, está presente? Eu não chamei aqui, mas eu vou chamar agora a senhora Tânia dos Santos, representando a Sociedade Nordestina de Ecologia. Ok, vamos passar adiante então. Sebastião dos Santos, representa. Voto pela manutenção. Muito obrigada. Alexandre Moura, da APIME, como vota? É a proposta 2, pela recondição. Ok. Aloísio Gonçalves Júnior, da Associação dos Engenheiros Florestais, como vota? Proposta 2. Obrigada. Aliás, aqui não é 2, né, Maravilha? Aqui é. Edna Menezes, representando a Prefeitura. Vamos pela manutenção do texto, Inamara. Vamos sim. Obrigada. Elvio Polito, como vota? Voto pela manutenção, proposta 1. Obrigada. Ademir Damião, como vota? Eu vou votar no conjunto de Mariana. Ok, obrigada. Maílson, da Secretaria de Desenvolvimento Agrário, como vota? Voto sim, Namara. Na proposta 1. Sim. Ok. Isso, obrigada. Ana Gama, como vota? Proposta 1. Obrigada. Maria Vilar, da Secretaria de Educação, como vota?
Proposta 1. Obrigada. Alba Damascena, da Secretaria de Planejamento, como vota? Alba Damascena. Convido, então, a representante da Secretaria de Saúde, como vota? Pela manutenção. Manutenção, proposta 1. Ok, obrigada. Aí a gente tem aqui a ausência que foi justificada do representante do SEBRAE, do senhor Francisco, e também da Roberta Correia. SENAI também não está presente, a senhora Cláudia Pizzolatto. Como vota o doutor Arthur Leão, representante do SENAR? Pela manutenção do texto. Obrigada. Professora Marília Castro, representando a SPPC, como vota? Proposta 1, Inamara. Obrigada. Nós temos aqui a Sudene ausente, a representação da Universidade de Pernambuco também ausente. Eu convido, então, a representante da Universidade Federal de Pernambuco, Vanice, para que diga se vota pela manutenção do texto ou na proposta da senhora Mariana. Voto sim pela manutenção. Muito obrigada. Universidade Federal Rural de Pernambuco não registrou presença. Nem o senhor Severino, nem a Flávia. A gente, então, passa ao representante da Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação, SECTI, João Vitor, como vota? Como vota o representante da SECTI? Como vota a Agência Nacional de Mineração, senhor Marcos Holanda? Proposta 1, manutenção. Obrigada. Associação. Eu peço que desativem os microfones quem não estiver falando, quem não for chamado para expressar o voto, por favor, senhores e senhoras, para a gente não impedir aqui o processo de eleição. Eu peço que a Unieco, o representante aqui da Unieco, desative seu microfone. A gente está em regime de votação. Aqui eu convido o representante da ABS. Sérgio Xavier, presente à sala, como vota? Manutenção. Ok. Já que nós fizemos a chamada da Unieco e não havia registro de presença, eu pergunto ao senhor Reginaldo se, como ele expressa a sua votação, se é proposta 1 ou se é proposta 2. Alô? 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 Está dando eco, senhor Reginaldo, na sua... Deve estar com dois aplicativos ligados, só pode ir um. A gente está em regime de votação. Como vota o senhor Reginaldo? Eu voto 2. Ok, obrigada. Bom, nós registramos aqui, então, 26 votos pela manutenção do texto, 6 não e nenhuma abstenção. Então, a proposta foi rejeitada, pois não. Tem voto no chat de Mari Lourdes. Já foi registrado. Obrigada. Tá bom. Já foi registrado. Bom, a partir de agora, então, a gente vota na proposta de Alexandre, a proposta de alteração número 2. Que é essa aqui,
de que o CONSEMA, entre seus objetivos, possa apreciar anualmente o planejamento do governo do Estado para a área ambiental, envolvendo plano, orçamento e contingenciamento. Essa é a proposta que o conselheiro Alexandre apresentou. Ela não foi acolhida pela mesa, então a gente coloca em regime de votação, mais uma vez, para que a gente possa registrar. Eu pergunto se a gente faz novamente a votação nominal, não é isso? Vamos aqui para votação 2. Vamos tentar aqui ser mais rápido. Eu já estava pegando o jeito, hoje eu dei uma distraída, mas vou tentar ser mais ágil nessa condução. Então, Inamara vota pela manutenção do texto, vota 1. Rafaela ou Bernardo, representantes aqui da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, como vota? Pela manutenção do texto ou pela proposta do senhor Alexandre? Bernardo? Ele botou no chat, Namara, pela manutenção. Ok, obrigada. Djalma, como vota? Djalma, representante da CPRH. Aqui, na verdade, eu voto de Rafael. Vamos botar aqui. Djalma Paz, como vota? Senhor Djalma Paz, como vota? Vamos aqui, então, passar adiante. Cipoma, o senhor Luiz de Oliveira, como vota? Voto pela manutenção. Obrigada. Amara, pela manutenção. Ok, obrigada, Djalma, pela manutenção. Representante da CHESF, como vota? Voto sim, pela manutenção. Obrigada. Maria Eduarda, como também vota? Também sim, sim, pela manutenção. Obrigada. CREA não está presente. Maria Eduarda, desative, por favor. Obrigada. Não registraram presença, nem o CREA, nem o Conselho de Veterinária, nem o Conselho de Química. Nós, então, chamamos ao senhor João Pessoa, da Federação da Agricultura, como vota. Pela manutenção. Obrigada. Eu chamo agora o... Pela manutenção. Ok, já registramos seu voto. Eu chamo agora o senhor Tiago Delfino, da Federação da Indústria, pela manutenção. Como pela manutenção. Obrigada. Federação dos Pescadores não registrou presença. Convidamos, então, o representante da FETAP, senhor Ronaldo, como vota. Senhor Ronaldo Fernandes, representante da FETAP, como vota? Ana Mara. Ana Mara, caiu aqui a minha conexão aqui. Poderia então, trazer aí a votação, essa votação. Chave. Então, nós estamos votando na proposta de alteração do texto, que foi a proposta do senhor Alexandre, que informa. Ele solicita que seja apreciado anualmente o planejamento do governo do Estado para a área ambiental, envolvendo plano, orçamento e contingenciamento. A gente entende que esta não é uma atribuição, que isso extrapola a atribuição do CONSEMA, então existe a proposta de manutenção do texto original e a proposta 2 do senhor Alexandre, que faz com que submeta ao CONSEMA anualmente todo o planejamento
do sistema de meio ambiente do Estado. Então, o senhor deve escolher entre a votação de manutenção do texto, a proposta de número 1, ou a proposta de número 2, de seu Alexandre, que envolve apreciar anualmente o planejamento do governo do Estado para a área ambiental. Como vota o conselheiro? Voto na proposta 2, Ana Mara. Ok. Ronaldo, proposta 2. Vamos aqui. Mariana Laurindo, como vota o setor de turismo? Ana Mara, você tem que botar dois, um ali em vez de dois no voto desculpe, de Ronaldo. Desculpe. Senão eu estou contando dobrado o voto dele. Mariana Laurindo, como vota? Mariana informou no chat que ia participar de uma audiência agora, que voltaria depois. Ela não está na sala. Ok. O Ibama não registrou presença. A senhora Gisela de Carvalho, representando o ICMBio, como vota? Voto na proposta de Alexandre, pela alteração. Ok. Conselho, sim. Mari Lourdes Guedes, representando a Prefeitura de Paulista, como vota? Proposta de número 1 ou de número 2? Mari Lourdes, se registrar pelo chat, eu peço o apoio de vocês para que a gente faça a inclusão. Manuel Ela Pedro, vota 2. Ela vota 2. Mari Lourdes vota 2. Ok, obrigada. Manuel Pedrosa, como vota a Prefeitura de Tamandaré? Eu vou me abster, porque durante a discussão eu tive que me ausentar aqui e não participei. Aí eu tô... Ok, uma abstenção. Obrigado. Ok, obrigada. Nós não temos aqui o registro de presença da Prefeitura de Santa Maria do Cambucá. Prefeitura de Araripina, Rubeni, como vota? Eu voto na proposta 2 do Alexandre. Eu pergunto como vota a Prefeitura de Petrolina. Como vota a Ordem dos Advogados do Brasil? Doutor Ivon. Proposta 1, a manutenção. Obrigada. Como vota Daniela, da Fundação Mamíferos Aquáticos? Mamíferos Aquáticos. Eu voto na manutenção do texto. Obrigada. Como vota a Unieco? Senhor Reginaldo. Presente na sala. Como vota o senhor Sebastião, do CERTA? Voto com a proposta de Alexandre. Ok, obrigada. Alô. Olá, senhor Reginaldo. Eu estou com dificuldade, Ana Mara, de participar. Estou aprendendo ainda esse negócio, porque não é minha... Então, eu gostaria de ver na votação anterior, eu estou vendo vocês e ouvindo, mas não consigo, agora é que eu estou me inteirando. Na proposta anterior, eu votei 2. E agora eu não vi direito qual é a proposta do Alexandre. Para eu me posicionar. Será que poderia você dar uma explicação aí para poder eu decidir? Não? E qual é o artigo que está sendo tratado da lei? Senhor Reginaldo, a proposta aqui que tá em regime de votação é a seguinte. O senhor vota na manutenção do texto. Aliás, eu vou pedir até a Virgínia, porque aqui eu não consigo nem abrir. Virgínia, você tem como fazer a explicação para o senhor Reginaldo rapidamente? Porque a gente está em regime de votação e a gente sabe que algumas pessoas ainda estão
aqui se habituando a essa plataforma. É preciso um pouquinho de paciência. Eu acho que pode colocar a proposta em tela, ainda mais. Virgínia, você tem como apresentar o que está em votação? Fazer a compartilhamento aqui? Não. Basta fazer a explicação, porque a gente já está na tela de votação. Então, eu não tenho como interromper aqui, não. Eu quero... Qual é o artigo aí, Namara? A proposição de um novo inciso no artigo 3º do que compete ao Conselho, ao CONSEMA, né, entre as competências do Conselho, inserir mais um inciso que fala de apreciar anualmente o planejamento do governo do Estado para a área ambiental, incluindo plano, orçamento, contingenciamento. Eu voto na proposta 2. Ok. Deixa eu pegar aqui. Reginaldo. Aloísio, da Associação de Engenheiros Florestais, como vota? Proposta 2, Namara. Ok. Edna Menezes, como vota? Pela manutenção do texto. Obrigada. Elvio Polito, como vota? Elvio Polito, como vota? Alô, proposta 2. Acho que o planejamento deve passar pelo Conselho. Obrigada. Senhor Ademir Damião, como vota? Eu voto na proposta do companheiro Alexandre. Ademir, teve uma interferência aí na internet. Eu como... voto na proposta de Alexandre. Na proposta 2 de Alexandre. Acho fundamental para o CEMA conhecer esse planejamento. Namara, faltou a própria PIM votar. Ok, desculpe. Alexandre Moura, vou registrar aqui seu voto. Ok, me desculpe. Vamos aqui. Maílson, Secretaria de Desenvolvimento Agrário, como vota? Voto na proposta 2, Namara. Ana Gama, como vota? Proposta 2. Maria Vilar, da Secretaria de Educação do Estado, como vota? Proposta 2. Alba Damasceno, da CEPLAG, como vota? Alba Damasceno, senhora Alba Damasceno, como vota? Rebeca Valença, como vota? A proposta de manutenção do texto. Voto. Ok, obrigada. Senhor Arthur de Souza Leão, como vota? Na manutenção. Obrigada. Marília Castro, como vota? Proposta 2, Inamara. Obrigada. Vanice Santiago, como vota? Proposta 2, de inclusão. Ok. João Vitor, da SECTI, como vota? Marcos Tavares, como vota? Da Agência Nacional de Mineração.
não está presente comunidades tradicionais. Como vota a ABS? Proposta 1, manutenção. Manutenção. Nós temos 14, 15 e 1. Algum registro que ficou sem o voto? Okay. Ana Mara, eu acho que houve uma confusão aí. Outra pessoa votou e você colocou na ABS. Teve alguém que votou atrasado, aí você colocou na ABS. Não ouvi, tô não. Peraí, então me desculpe. Vamos aqui checar, peraí. É. Qual foi o registro do voto? Deve ter sido o João Vitor ou o que está embaixo, o nome que você chamou antes da ABS, né? Tá. Marília votou, aí depois doutor Arthur, Vanice votou aqui, a Rural não está presente, Leonildo, Ciência e Tecnologia, João Vitor. Atenção. Ok. Marco Antônio. Marco Antônio. Marcos Antônio votou proposta 1. ANM. Ah, foi. Manutenção. Ah, então foi isso. E como vota a ABS? Proposta 2. Então, a proposta 2 foi vencedora. Nós temos aqui 16 votos a 15. Então, a inclusão da proposta do conselheiro Alexandre passa a incluir aqui o texto para apreciar anualmente o planejamento do governo do estado para a área ambiental. Ok? Vamos, então, adiante para a próxima votação. A terceira e última proposta de alteração do texto original envolve tomar conhecimento da solicitação de licenciamento ambiental antecipadamente. Correto? Vamos aqui para a votação de número 3. Peço aqui ao nosso pessoal que me ajude aqui abrindo a votação de número 3. Namara, eu peço só 2 minutos com a planilha aqui para a gente poder ajustar, tá bom? Ok. Namara, é só o conhecimento que ele está... O CILIA não já seria um instrumento, não, de tudo que foi licenciado, porque está lá no portal e no CILIA. Não atenderia, não. Aí é quem fez a proposta aí para... Faço, então, questionamento aqui ao conselheiro Alexandre, se aquilo que é o instrumento hoje de licenciamento que torna público qualquer processo que seja dado entrada na CPRH, se a gente pode excluir essa proposta ou não. Conselheiro Alexandre. Calma, o que muitas vezes ocorre é que eu poderia até fazer uma enquete aqui, perguntar quantas pessoas hoje do conselho, quantos integrantes do conselho vão dia a dia no site da CPRH averiguar o licenciamento. Obrigado, meu Deus. Já começa o dia hoje, pessoal. Não sei se me fez ouvir, né, com as interferências. Djalma, chegou a ouvir? Tá baixinho, Alexandre, mas estou ouvindo. Eu estou tentando falar aqui em cima do aparelho, do equipamento. Eu vou desligar a câmera, que parece que melhora aqui a transmissão. O que eu quero dizer, Djalma, é que o Conselho tem, com essa proposta, tem a oportunidade de avaliar
empreendimentos, né, que são solicitados licenciamentos. São licenciamentos de grande impacto. Mesmo que existam alguns sites, como da própria CPRH, dificilmente aqui mesmo, nossos conselheiros vão ter condições ou hábito de consultar diariamente o site da CPRH para averiguar quais são os licenciamentos. A proposta é simplesmente para que grandes empreendimentos, né, sejam previamente levados, as solicitações de licenciamento sejam levados ao conhecimento do Consema. Então, é essa a nossa proposta. Mas aí, como era que você estava fazendo? Porque, na verdade, todo licenciamento agora vai passar a ser online, tá certo? E aí nós estamos fazendo também o portal de transparência e o chip que você dá todo passo a passo, você sabe onde está as etapas de licenciamento todos, tá certo? A minha preocupação, Alexandre, é com entender a demora já, né, que possa levar. E veja, também a ver, é só tomar o conhecimento, o conselho de tomar conhecimento do empreendimento, tá certo? Porque a análise do IARIMA, grande empreendimento, você tem o IARIMA, né? Que é feito, que também é colocado lá à disposição, porque o Portal da Transparência já coloca isso. E veja, o Portal da Transparência existe exatamente para dar acesso não só aos conselheiros, mas a toda a sociedade. Quem tiver interesse em conhecer, só é acessar o empreendimento que lhe interessa, só é acessar aquela ali. Diariamente você tem os empreendimentos que foram aprovados. Eu estou colocando isso, Alexandre, porque a gente teve agora em Noronha, uma audiência com o Ministério Público de lá, tá certo? E o ICMBio estava querendo que toda a licença passasse, fosse antes para o ICMBio, para o ICMBio olhar e passar para cá, tá certo? E nós fizemos essa proposta, e aí terminou o seguinte: naquilo que o plano de manejo do federal vai de encontro a coisa tudo, esse vai, que são empreendimentos com mais de 450 metros. Os outros, é simplesmente o pessoal ter acesso ao CILIA, porque ele tem todas as informações necessárias, tá certo? Apenas eu estou colocando isso, porque existe isso, né? Nós vamos fazer, a partir de agora, o nosso licenciamento, né? A partir de outubro, a gente já vai estar com o licenciamento todo online, da coisa, tudo exatamente para agilizar. Nós estamos fazendo vistorias já por drone, né? Já foi instituído. Mas... Eu só coloco também uma outra consideração. Solicitar antecipadamente... Não soa estranho, Alexandre, porque você solicita antecipadamente... O licenciamento é antecipadamente em relação a quê? Não, outra coisa também... Do jeito que está, fica parecendo que a gente está fazendo... da análise do órgão ambiental? Outra coisa também veja, nós estamos agora, excepcionalmente, tendo reuniões de 15 em 15 dias. Mas isso não é o caso. Tá certo? As nossas reuniões ele tem um ritual que nem todos os meses nós temos reuniões aqui no Conselho, tá certo? Então, eu acho que agilizaria muito mais. Se quiser, você vai lá no CILIA, você tem as informações necessárias, tá certo? E acesso a tudo, aí a rima, o que você quiser e tiver disponível, tá certo? Porque se a gente mandar para o Conselho antecipadamente, aí vai aguardar uma reunião do conselho para dizer, até porque a avaliação tem que ser feita pela CPRH, que é a competente para fazer. Então, a gente pergunta antecipadamente ao quê? Quando você fala solicitar antecipadamente aquilo que é... Ficou estranha essa redação, não? Pode...
A solicitação antecipada é no sentido de que o CONSEMA não seja, eu vou usar outra expressão que pode soar forte, preenchido já com a licença apresentada, uma licença concedida. Né? Então, você analisar simplesmente a licença já concedida, sem levar em consideração as recomendações que um conselho possa, assim, transmitir para a CPRH, isso aqui faz sentido da nossa proposta, antecipadamente. O sentido aqui, Djalma, não seria, no caso, que eu entendo todo esse âmbito, não era nem criar obstáculo, muito menos criar obstáculo, nem criar dificuldades na agilidade do processo da CPRH ou do qualquer órgão. A gente não ser surpreendido simplesmente para analisar uma coisa que já está muitas vezes definida e evitar muitas vezes questionamentos especulativos que surgem e os conselheiros vão ter a condição de acessar diariamente o portal da CPRH. Então, a proposta tem esse sentido, né, da gente tomar conhecimento, mas não necessariamente deliberar, mas assim, recomendar, ter um processo de recomendação nas observações desse meio. Né? Então, assim, tem questionamentos que talvez nem o EIA-RIMA consiga trazer elementos okay. de observação. É isso que a proposta traz. Se houver necessidade de alteração de alguma expressão, eu gostaria que mantivesse a proposta desse tipo. Eu queria dar uma palavrazinha. Pronto. É o seguinte, eu entendo um pouco essa angústia de Alexandre, mas tem que entender uma coisa. O processo de licenciamento tem no seu ritual momentos para participação da comunidade, tá certo? Um EIA-RIMA e uma audiência pública é esse momento onde eu, enquanto conselheiro, eu enquanto cidadão, tá certo? Eu enquanto chefe de uma organização qualquer, tenho espaço dentro do ritual para me manifestar. Não cabe, não acho que não cabe a gente criar um novo ritual para criar um outro momento, ou antes ou depois. O processo, ele é bastante público, ele é publicizado. Agora, se o caba não tem a capacidade de entrar no site da CPRH para ver o que está lá dentro, eu acho que também não vai se receber dentro do CONSEMA, tá certo? Por um WhatsApp ou por um e-mail, que vai resolver o problema. E esse documento tem que ser público, não para o CONSEMA, tem que ser público para a sociedade. Nós estamos aqui representando, tá certo? Parte dessa sociedade, mas existe já instrumentos que regulam essa questão. Ou seja, um processo de fiscalização sobre o processo de licenciamento. E existem esses instrumentos. Eu acho que é criar um obstáculo a mais. Outra, isso pode criar consequências jurídicas para os conselheiros. Por exemplo, se você tiver algum tipo de deliberação do CONSEMA dizendo ou sim ou não a um licenciamento, todos nós nos corresponsabilizamos pela decisão, que, ao meu ver, é de responsabilidade do órgão, tá certo? Ambiental. É a lei, é pago para isso. Ele é o instrumento ao qual, por exemplo, o Ministério Público tem que fiscalizar. Se houver algum EIA-RIMA ou alguma licença dada de surpresa, tá certo? Primeiro, se for EIA-RIMA, se for dada de surpresa, ela é um instrumento ilegal. Aí não é nem com a gente. Já vai logo para o Ministério Público para questionar quem deu, sem passar por EIA-RIMA. Se passou por um EIA-RIMA, tem audiência pública, assiste quem quer. Eu penso isso. Eu sou contra esse processo, não traz nada de novo e apenas complica mais o processo, que já é complicado. Eu quero chamar a atenção dos senhores também, que, na verdade, já consta na proposta original essa ideia de que o CONSEMA deva tomar conhecimento de licenciamento ambiental de projetos públicos ou privados que impliquem realização de estudo de impacto ambiental e o respectivo relatório de impacto ambiental. Então, isso já consta na proposta, não é uma novidade. O que o conselheiro Alexandre coloca é o antecipadamente, que a gente, inclusive, assim, questionaria aí também a redação, tomar conhecimento de solicitação de licenciamento ambiental antecipadamente. Então, eu entendo que a gente precisa verificar aqui, porque já consta entre a atribuição do CONSEMA o tomar conhecimento daquilo que seriam os empreendimentos de significativo impacto ambiental.
não pode ser antecipadamente, porque antecipadamente, né, você deu entrada e manda o confirma, só que eu posso negar a licença. Eu posso aceitar, quer dizer, liberar a licença ou não. Tá certo? Então, quer dizer, antecipadamente você vai ser uma prévia avaliação da própria CPRH. E veja, a CPRH ela faz análise em cima de uma legislação, tá certo? Os grandes empreendimentos, eles têm grande impacto ambiental, todos eles têm que ter o IARIMA. No procedimento do IARIMA, necessariamente você tem que ter audiências públicas de conhecimento disso, entendeu? Então, a participação está. E o portal da transparência, nós somos obrigados por lei para estar lá. E está lá as informações. São essas informações que hoje o Ministério Público nos acompanha, são essas informações que hoje também o Tribunal de Contas acompanha, tá certo? Eu pergunto se a gente já está esclarecido, se Virgínia quer fazer alguma complementação e se a gente já pode ir à votação. Eu até já chamei atenção a isso e concordo com o que disse o doutor Djalma, que existe a legislação que rege, né, o procedimento de licenciamento ambiental. Então, colocar um entrave ao procedimento é você mudar e ir de encontro à própria legislação. Né? Então, a gente não pode modificar o que diz a própria legislação e condicionar o rito, o procedimento, a um conhecimento do CONSEMA, quando na verdade já existe dentro do próprio procedimento de licenciamento ambiental as fases da publicidade, da transparência, da audiência pública, e na própria proposta já atual da lei do CONSEMA, né, já está contemplado que o CONSEMA vai tomar conhecimento sim de todos aqueles licenciamentos que sejam de significativo impacto, porque todos aqueles que têm EARIMA são de significativo impacto. Então, já está contemplado, né? O que não estaria contemplado na proposta de Alexandre seria o antecipadamento que eu encontro, que eu entendo como ilegal, que não pode, vai de encontro à própria lei, dizer que o CONSEMA tem que tomar conhecimento antes do início do próprio procedimento de licenciamento ambiental que a lei estabelece. Então, isso não está nem na lei complementar 140, que não dá essa competência ao CONSEMA, nem está na legislação estadual que estabelece o procedimento de licenciamento ambiental. Então, é o CONSEMA, né, decidir contra a lei. Né? Então, eu acho que não caberia isso antecipadamente, assim, opinião. Tamara e Virgínia, eu queria só lembrar, eu acho que na proposta, para simplificar aqui... Ô, Alexandre, só um instante, é que tem uma solicitação pois não. Pedido da palavra anterior à sua, que é de Aloysio Costa. Ah, pois não. Professor Aloysio, por favor, a palavra é sua. Obrigado, Inamara. Foi abordado agora há pouco aí, tanto pelo CPRH, quanto a questão do licenciamento ambiental em Fernando de Noronha. Eu fui procurado por algumas pessoas de lá, porque tenho uma relação muito próxima com a comunidade, de que os processos de licenciamento, por mais simples que sejam, eles estão paralisados no órgão, sem assim, uma consideração de quando é que esses licenciamentos serão liberados. São licenciamentos simples, né? Muitas licenças prévias ainda, inclusive, e a gente está sem a comunidade que está tentando licenciar e regularizar alguns empreendimentos lá, estão sem entender essa paralisação na liberação dos processos de licenciamento da CPRH. Só uma questão de ordem, Aloysio. Acho que aqui não está focado neste tema. E eu queria pedir para a gente tentar focar aqui na nossa votação. Eu fiz essa abordagem porque agora há pouco o próprio presidente da CPRH, ele abordou a questão do licenciamento em Fernando Noronha. Então, eu achei que seria também um momento adequado para que isso pudesse ser abordado. Mas também entendo sua okay. Referência aí. Eu peço aqui a atenção de todos para que a gente foque aqui na nossa proposta de lei. Pedir, inclusive, a todos os senhores que se mantenham na sala por mais alguns instantes. A gente está finalizando essa votação para que a gente consiga
minimamente deixar aprovado aqui essa proposta de lei para encaminhar para a Assembleia, já que hoje sequer pelo andar do horário a gente vai conseguir ver o regimento, mas pelo menos a gente teria aprovada a proposta de lei. Então eu pediria atenção a todos os senhores. Alexandre, rapidamente, suas considerações. É, bem, pessoal, quero, para simplificar e lembrar que a proposta é tomar conhecimento de solicitação de licenciamento ambiental antecipadamente de empreendimento de grande impacto. Tomar conhecimento, receber informações. Não necessariamente, aqui, pelo menos a proposta que eu encaminhei, era simplesmente tomar conhecimento e não fazer nenhuma discussão, nem o termo avaliar. Né? Então, queria lembrar que a proposta é simplesmente que o Consema tome conhecimento dos licenciamentos de grande impacto que estão chegando na CPRH. Então, era isso. Podemos já colocar, submeter aqui a votação, compreendendo, então, que proposta de número 1 é a proposta de manutenção do texto, a proposta de número 2 é a apresentação da proposta aí do senhor Alexandre, do conselheiro Alexandre. Eu vou aqui pedir aos senhores atenção, abram suas câmeras no momento de fala e a gente vai dar seguimento a essa votação. Poderia botar qual é o artigo que está sendo tratado e qual é a proposta que se contrapõe a ela, para a gente ter uma... Está no chat, Reginaldo. É, você... Eu não sei como é que eu chego no chat, mas tudo bem. É porque agora a gente já vai entrar no regime de votação e a gente precisa apresentar aqui a lista de votação para que vocês acompanhem, até para que não reste dúvidas sobre este processo. A redação consta aí no chat. Vou aqui colocar para os senhores. Vamos lá. No regime de votação, a gente tem a manutenção do texto original. E aí eu declaro aqui meu voto pela manutenção do texto original. Senhor Bernardo Ramalho, como vota? A Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Ele votou pela manutenção pelo chat. Ok, obrigada. Como vota o senhor Djalma, representando a CPRH? Djalma Paz, por favor, declare seu voto. Pela manutenção. Obrigada. Cipoma, como vota o senhor Luiz Oliveira? Manutenção do texto. Obrigada. Chefe, senhor Rodrigo Santos. Pela manutenção, Inamara. Obrigada. Maria Eduarda. Manutenção. Obrigada. Pela manutenção. Obrigada. Federação da Agricultura do Estado de Pernambuco, FAEP, o senhor João Pessoa, como vota? Senhor João Pessoa, como vota a Federação da Manutenção, Agricultura? Manutenção. Muito obrigada. Senhor Tiago Delfino, representante aqui da FIEP, como vota? Pela manutenção, Inamara. Já registramos seu voto, senhor João Pessoa. Alô? Agora, já registramos seu voto. Passamos agora a chamada para o senhor Tiago, representante da FIEP. Como vota? Pela
Obrigada. Federação dos Pescadores não se encontra presente. FETAP, o senhor Ronaldo Fernandes, como vota? Pela manutenção. Obrigada. Mariana Laurindo, como vota? Senhora Mariana, parece que ela saiu, né? Acho que ela informou aqui. Gisela Carvalho, do ICMBio, como vota? Proposta 1, manutenção do texto original. Obrigada. Marilurdes Guedes, da cidade de Paulista. Se registrar aí no chat, por favor, me informe. Manuel Pedrosa, como vota a Prefeitura de Tamandaré? É, considerando as considerações do Alexandre, eu voto número 2. E como vota Rubeni dos Santos, da Prefeitura de Araripina? Pela manutenção, Namara. Obrigada. Como vota Prefeitura de Petrolina? Como vota a Ordem dos Advogados do Brasil, doutor Ivon? Pela manutenção. Obrigada. Como vota a ONG Fundação Mamíferos Aquáticos? Pela manutenção. Senhora também. Gabriela? Obrigada. Como vota o senhor Reginaldo Valença, da Unieco? Vem aqui. Alô, está ouvindo aí? Estamos ouvindo. É, eu vou votar pela manutenção. Muito obrigada. Como vota o senhor Sebastião dos Santos, do CERTA? Voto pela manutenção. Obrigada. Como vota a PIME? É a proposta do próprio, vou já registrar aqui seu voto. Pela proposta da PIME. Proposta da PIME. Aloísio. Pela manutenção, Ana Maria. Obrigada. Como vota a Prefeitura da cidade do Recife? Acho que a Edna registrou que precisaria se ausentar. Como vota a Elvio Polito? Pela manutenção, vou apostar 1. Obrigada. Como vota a Ademir Damião? Proposta 2. Ok, obrigada. Como vota Maílson, representando a Secretaria de Desenvolvimento Agrário? É pela manutenção, Ana Mara. Obrigada. Como vota Ana Gama, da Secretaria de Desenvolvimento Urbano? Pela manutenção. Obrigada. Como vota Maria Vilar, representando a Secretaria de Educação? Pela manutenção. Obrigada. Como vota Alba Damascena, da Secretaria de Planejamento? Como vota Rebeca Valença, representante da Secretaria de Saúde? Voto pela manutenção. Obrigada. Como vota Arthur de Souza Leão? Pela manutenção. Obrigada. Como vota a professora Marília Castro, da SPPC? Pela manutenção, Inamara. Obrigada. Como vota a professora Vanice Fragoso Selva, da UFPE? Professora Vanice? Voto sim pela manutenção. Sim, pela manutenção do texto. Ok, obrigada. Como vota o representante da SECTI, João Vitor? Como vota o senhor Marcos Tavares, da Agência Nacional de Mineração? Manutenção. Obrigada. Como vota a ABS, o senhor Sérgio Xavier?
Manutenção. Sérgio Xavier. Ok, obrigada. Então, nós tivemos 26 votos sim, 3 não, 0 abstenções. Então, nós aprovamos aqui essa terceira e última proposta de alteração de texto. Eu gostaria de saber se a gente pode... Não tem aqui prazado. Tive um problema com a internet, nosso voto é pela manutenção. Representando aqui. De quem é este voto que está aqui no chat para a gente registrar? Metropolitana é paulista, não? É. É porque está como gabinete SEMA. Ok. Assis. Ok, Assis. A gente registra, então, mais um último voto aqui da cidade do Paulista. Um detalhe, achar aqui. Prefeitura, aqui. Vamos. Assim. Ok. Então, na verdade, o resultado final foi de 27 votos a 3. Então, ficamos assim. Pergunto a todos os senhores se a gente já pode votar agora, neste momento, no... Foi todo um processo de tentativa de construção de unidade para que a gente tivesse uma proposta de lei robusta que pudesse ser encaminhada à Assembleia Legislativa. Eu pergunto aos senhores se a gente consegue ter a unanimidade de todos aqui em relação a esta votação ou se a gente faz a chamada nominal. Gostaria de saber se existe a necessidade de submeter a votação ou se a gente tem o consenso acerca dessa proposta construída aqui por todos e debatida. Aquilo que era proposta de alteração de texto foi votada separadamente e eu pergunto a todos os senhores se a gente tem a unanimidade aqui em relação a esta construção e se a gente pode compreender que essa proposta estaria aprovada por unanimidade dos senhores e senhoras conselheiros, já que foi bastante debatida e incorporada todas as propostas aqui e discutidas. As diversas manifestações é que nós temos aí a concordância, a unanimidade sobre a nova proposta de lei do Consema e a gente entende que, sendo assim, essa é uma proposta que está pronta para ser encaminhada à votação na Assembleia Legislativa, passando por todo o trâmite. É importante, inclusive, também a gente dizer que, inclusive, neste processo de debate, no processo de votação na Assembleia, ainda cabe, se houver necessidade, ainda caberia alguma emenda ainda antes da votação lá na Assembleia. Eu acho que aqui a gente finaliza uma etapa deste debate. Eu acho que a gente hoje tem uma conquista importante com a construção dessa nova lei e a gente comemora com todos os senhores e todas as senhoras essa construção, né, com a participação de todos e com a incorporação de várias sugestões ao longo deste debate, que foi um debate extremamente rico. Estou entendendo pelas manifestações do chat que este encaminhamento da mesa, a gente pode confirmar este consenso e pode, então, ir finalizando esta reunião. Apenas faço uma pergunta para os senhores, se a próxima reunião do Consema, que a gente ainda precisa discutir o regimento, se a gente faz no prazo de 15 dias, se a gente pode manter este ritmo agora para uma reunião extraordinária para discutir o regimento, já que nós temos a necessidade, né, de regularizar aquilo que é a indicação, o processo de escolha daqueles que hoje compõem este conselho. Eu aqui, se estivesse numa reunião... Só um instantinho, Ademir. Pode falar. Desculpa que minha internet, porque eu não entendi essa última discussão que você colocou, sobre a proposta, votação, proposta, você está dizendo isso, que houve consenso da proposta?
Exato. Aqui em casa, de repente. Dá para você repetir, por favor? Bom, nós entendemos que as alterações de texto, elas já foram aqui votadas, debatidas, aquelas que tiveram a anuência, né, dos conselheiros, elas foram incorporadas ou não, mas nós entendemos que todos nós somos favoráveis a esta nossa proposta de lei. Então, nós submetemos aqui para apreciação de todos aquilo que seria a anuência para fechar o consenso daquilo que nós construímos e teremos, e temos então uma proposta já pronta para ser encaminhada para o Legislativo, para ser apreciada pela Assembleia Legislativa do Estado de Pernambuco. É isso, Ademir. Dinamara, já que... Só uma explicação. Eu recebi o texto da lei e debrucei sobre ela e não teve tempo. Tive dificuldade de entrar aí no coisa, só conseguindo agora, né, já no final. Então, participei de duas votações, não sei se houveram outras. Eu teria algumas coisas do projeto de lei para esclarecer e até sugerir. Aí eu estou querendo ver como proceder, se eu ainda vou ter espaço nisso ou não. Seu Reginaldo, a gente aqui teve o espaço de apresentação, de propostas, de sugestão, e já foi matéria votada. Então, a gente deu tempo para apresentação das alterações de texto. Infelizmente, a gente lamenta pelo fato do senhor não ter conseguido acompanhar devidamente esse processo, mas esse prazo já se esgotou. A gente já encerra aqui essa apreciação e votação do nosso projeto de lei para ser encaminhado para a Assembleia Legislativa. Dinamara, que foram feitas nesse projeto que foi encaminhado para a gente, por último, só foram aquelas que a gente votou, eu votei em duas aí, eu não sei se tiveram mais. Nós já vimos discutindo isso, na verdade, há bastante tempo, já tem, inclusive, algumas reuniões que a gente vem debatendo. E várias incorporações foram feitas. A gente fez uma audiência pública, convidando os conselheiros ainda no ano passado. Ao longo desse ano, nós tivemos alguns momentos, várias incorporações foram feitas, e o senhor ainda pode apresentar sugestões ao regimento, que o regimento a gente ainda vai debater. Mas o regimento, naturalmente, se subordina à lei. Se não tiver feita alteração, o regimento não pode ir Mas, infelizmente, a gente já tinha colocado em regime de votação. A gente perguntou aqui se havia mais alguma proposta de alteração. Como o senhor não havia se manifestado no momento adequado, fica difícil a gente agora retornar a este momento anterior. Aí eu peço a sua compreensão para que a gente toque aquilo que foi tratado e pactuado com os demais conselheiros. Tá certo? Eu agradeço, então, a todos e todas. Eu acho que a gente parabeniza. A Maria Eduarda sugere que o conselho encaminhe o texto para o conselheiro para ele tomar conhecimento, e a gente pode agir dessa forma, sim. Alexandre relembra aqui a homenagem póstuma que ele fez a proposta no início da reunião. Eu gostaria, então, de submeter aqui, no finalzinho dessa nossa reunião, aqui de homenagem do Consema. A Gisela Carvalho também lembra aqui no nosso chat que o conselheiro, ele também pode apresentar propostas de alteração na própria Alep. Então, nós esgotamos aqui este debate, senhor Reginaldo, mas ainda existe todo o trâmite na Assembleia Legislativa e é possível a apresentação de emendas ao texto do Consema. Vamos aqui, então. Oi, Namara, desculpe, eu sei que está tendo data hora, mas, pessoal, há uma contradição nisso. Se a gente está dizendo que há um consenso dos Consema na aprovação da lei, como é que a gente está dizendo também que um conselheiro vai chegar lá na LEP como conselheiro do Consema e apresentar sugestão de alteração numa lei que houve um consenso no Consema?
Eu realmente, eu vejo, eu tenho coisa que eu descortei de lei, botei conta, perdi, ganhei. E não vou chegar nessa empresa e apresentar uma proposta só porque eu perdi no, nesse, assim, o foro aqui como conselho. Obrigado. Qualquer conselheiro pode chegar na Assembleia e propor uma alteração numa lei que foi aprovada no Consema, como conselheiro. No meu entendimento, pode até ser feito por alguém, mas eu discordo, eu pessoalmente discordo. Veja bem, perdi algumas votações aqui, abri mão de outras questões, respeito o coletivo que eu estou participando. Então, eu pergunto aqui... Só uma colocação. Pode realmente falar. O que a Ademir está dizendo... Mas é uma condição que qualquer conselho pode ser. Pode ser que amanhã, eu lendo a lei, acho que essa lei não me atende a alguma coisa. Eu posso pedir, mesmo sendo conselheiro, eu posso pedir à Assembleia para modificar. Agora, o que acontece é o seguinte, houve a preclusão de tudo isso, a gente já discutiu. Já se colocou quantas pessoas tinham alguma divergência em relação à lei. Foi determinado isso, se apresentou, se votou. Tá certo? Eu realmente não vejo como a gente voltar para discutir esse assunto. A gente está dando uma outra solução, como algum outro conselheiro que não participou da reunião pode achar que pode procurar. Então, ele vai procurar a LEP para tentar ver se modifica. Mas aqui eu acho que se esgotou mais do que tudo as discussões, eu acho. Eu gostaria também de só reforçar, porque... historicamente a gente discute no Consema, né? Fica complicado a gente, enquanto representante de um órgão não satisfeito, a gente ir colocar isso na LEP. Mas como cidadão, qualquer cidadão, ele pode sim fazer isso. Mas eu acho que é uma questão mais de representatividade. Nós estamos aqui, como concordo com o Damião, nós discutimos bastante, fizemos votação. As pessoas que perderam, elas votaram pelo texto, porque isso é uma democracia. Foi dada a oportunidade de todos de se expressarem, explicarem as razões de suas inserções. E agora está votado. Acho que é uma matéria votada. E eu concordo que o Consema, como um órgão já experiente, né, porque nós temos muitos anos já, ele tenha mantenha, né, essa tradição de que já foi votado e que caminhe, faça os trâmites normais. Só isso. Eu acho que agora, como cidadão, eu acho que todo mundo pode ir à vontade. Mas concordo com o Damião, né, porque senão a gente vai ficar votando... E quando não agradar, a gente vai de novo discutir, infelizmente, ou felizmente, né? Porque nós somos diferentes e cada um coloca suas posições e as posições elas devem ser amadurecidas. Eu acho que é o que a gente faz aqui. Tá? Eu só reitero essa importância de uma votação já que foi realizada. Muito obrigada, Inamara. Só para ficar claro, a gente pode entender essa matéria como já aprovada e seguir adiante, Maria Eduarda, que a proposta de Ademir é que essa proposta deva ser submetida à votação. É isso, Ademir? Não, eu não entendi assim. Eu entendi... Não, ainda mais, mas... Opa, desculpa. Damião, acho que foi a proposta de Damião, foi exatamente essa que eu estou reforçando. Okay. A gente não pode estar revotando algo que já foi votado. Não é isso, então, Damião? Pois muito bem. Exatamente isso. Muito obrigada, então, pelo esclarecimento. Então, finalmente, a gente dá por votado. Eu agradeço a todos e todas. Vamos, então, aqui para a homenagem póstuma a apresentação aqui da moção feita pelo nosso conselheiro Alexandre. Ele apresenta aqui, eu estou colocando aqui para os senhores, uma proposta de moção. O Conselho Estadual de Meio Ambiente de Pernambuco, reunido no dia 11 de setembro de 2020, concede uma homenagem ao indigenista da FUNAI, Rieli Franciscato, pelo reconhecimento de seu esforço como servidor público na defesa dos índios isolados, que literalmente deu a sua vida na proteção deles quando foi flechado por índios isolados no Cantuário em Seringueiras, Roraima, neste dia 9 de setembro de 2020.
eu pergunto a todos se a gente, mais uma vez, tem unanimidade em relação a esta homenagem. Quem discorda, por favor, se manifeste no chat. Não havendo discordâncias, a gente entende como aprovada esta moção do conselheiro Alexandre. Acho que nós tivemos uma excelente vitória. No final, finalmente, eu gostaria apenas aqui de retomar a pergunta anterior, se a gente pode convocar mais uma reunião extraordinária para daqui 15 dias, para vencermos este debate do regimento interno, que é difícil, mas é próprio da democracia. A gente sabe da dificuldade e todos têm sugestões, e acho que os acréscimos que foram feitos aqui, eles melhoraram o texto, a redação que foi proposta inicialmente, mas a gente precisa dar sequência. É um tanto cansativo, sei que essa disponibilidade, essa dedicação de tempo para esse debate é algo que consome um pouco de todos nós, mas eu gostaria de contar com a aquiescência, compreensão, colaboração, contribuição para que todos os nossos conselheiros pudessem participar e a gente garantir aquilo que é o quórum necessário para darmos seguimento a este debate. E aí, Virgínia, mais uma vez você está convocada para daqui 15 dias. A nossa Câmara Técnica tem trabalhado exaustivamente e a gente faz um agradecimento especial. Então, muito obrigada. Alexandre fala aqui que precisa ter uma sistemática de discussão para a proposta de regimento, para que seja mais produtivo. A última proposta, eu acho que ela já está bem madura. Eu vou pedir, inclusive, fazer essa orientação. Vocês já receberam o texto do regimento interno que foi trabalhado no âmbito da Câmara de Assuntos Normativos. Então, que todos façam a leitura e que aquilo que for proposta de alteração, que isso possa ser encaminhado para dar celeridade aqui ao nosso debate, para que essas propostas de alteração elas cheguem mais bem sistematizadas. Mas eu acho que a gente vai conseguir vencer, inclusive, as questões mais polêmicas aqui, tentando construir este consenso. Podemos finalizar? Mais alguma consideração? A PIME apresentou a proposta de trabalho, discussão em etapas temáticas. Vamos analisar sua proposta, Alexandre. Bom, então, muito obrigada a todos. Eu pergunto se a nossa vice-presidente, porque ela precisou se ausentar, se o nosso Djalma Paz, pela mesa diretora, se pode fazer a palavra final, encerrando os nossos trabalhos e agradecendo a presença de todos. Eu queria parabenizar a todos, acho que nós hoje demos uma aula de democracia, né, aqui com respeito a todas as posições e tudo. Acho que esse é o papel do Conselho e vem cada vez mais reforçar a postura de todos os integrantes do Conselho. O Estado de Pernambuco, ele tem hoje, ele se sente privilegiado por ter pessoas com essa representação a nível do Conselho e o nível de debates também que aqui é traçado. E, portanto, quer dizer, uma discussão de um regimento interno, de uma lei que vai para a Assembleia, e a gente, né, ter uma discussão dessa de alto nível e elaborar um documento também do nível que nós aprovamos, acho que todos nós estamos de parabéns. Então, damos por encerrado a nossa 102ª reunião do Conselho Estadual de Meio Ambiente. Muito obrigada à equipe que deu suporte ao nosso trabalho, Carlos Cardoso, a senhora Jamile, a Lucas Lira, a toda a nossa equipe, Fabiana Belo, enfim, João Kumaru. Muito obrigada. Até daqui 15 dias, nós nos despedimos dos nossos conselheiros.
Muito obrigada, Matheus Lins, que apoiou também no processo de votação. Vamos aperfeiçoando e tentando melhorar a cada semana. Não é um processo fácil, a gente aqui continua mantendo o nosso interesse em melhorar a dinâmica das reuniões. Muito obrigada, até a próxima.